Boa tarde. Estamos aqui direto da Escola Municipal de Ensino Fundamental, professor Adelmo Simas Jean, onde daqui a pouco acontece mais uma sessão externa da Câmara de Vereadores. Essa sessão externa foi proposta pelo vereador Manuel Badic, o Maneco. Durante a sessão de hoje, teremos a tribuna livre, que vai ser utilizada pelo diretor da escola, senhor Pedro Adamar Oliveira dos Santos, com quem vamos conversar nesse momento. Boa tarde, diretor. O senhor, na tribuna livre, vai falar sobre o aniversário de 15 anos da escola. Eu queria perguntar para o senhor qual o sentimento do senhor como diretor da escola municipal Pedro Adelmo Simas Genro, professor Adelmo Simas Genro, qual o sentimento de estar recebendo hoje uma sessão da Câmara de Vereadores de Santa Maria? Boa tarde. O sentimento ele é muito forte, né? Porque esse ano é o ano de programação dos 15 anos da nossa escola. Desde o primeiro dia letivo de aula, né, o que, que aconteceu? A gente veio atendendo a um calendário, né, e sempre procurando fazer várias homenagens à escola, ou seja, à instituição Adelmo Simas Genro. Dicas de passagem, a honra de ter o professor Adelmo Simas Genro como patrono de nossa escola, né? Essa programação, estamos chegando praticamente ao final do ano, né? E a sessão da Câmara foi uma ideia dos líderes comunitários da nossa região, né? E eles solicitaram junto ao vereador Maneco, ideia essa que o vereador Maneco entrou com requerimento e posteriormente foram aprovadas pelas diversas bancadas ou por todos os vereadores componentes das bancadas da Câmara Municipal de Vereadores do município de Santa Maria. E é com muita honra que a gente recebe o poder legislativo e tenho certeza que, independente de ideologia, de agremiação partidária, hoje o olhar da Câmara de Vereadores está voltado para a nossa grande instituição de ensino, uma das maiores instituições de ensino do município de Santa Maria, ao qual, com muita honra, temos eu e a professora Edna Mara com muita propriedade de ser diretor e vice-diretor dessa escola. Tá certo, diretor. Muito obrigado. Viu, uma boa sessão para o senhor. Viu? Também, na sessão de hoje, na ordem do dia, os vereadores votam moção de solidariedade e pesar à família da professora Maria Zumira Mariano da Rocha. Essa moção é de autoria do vereador Jorge Trindade, o Jorjão. Os vereadores também, em primeira discussão, analisam três projetos de lei. O primeiro, que institui gratificação aos médicos do município pelo exercício de atividades periciais junto ao regime próprio de previdência social no município de Santa Maria. Esse projeto é de autoria do Poder Executivo. O segundo projeto, que também é de autoria do Poder Executivo, trata da destinação dos recursos aos fundos do Instituto de Previdência e Assistência à Saúde dos Servidores Públicos Municipais de Santa Maria. Já o terceiro projeto analisado hoje em primeira discussão pelos parlamentares é de autoria dos vereadores Daniel Diniz e Deile Silva. E proíbe a manutenção de postes danificados, quebrados, rachados ou que estejam em situação precária. Os vereadores estão, né, se organizando nesse momento e daqui a pouquinho inicia essa sessão externa direto aqui da Escola Municipal Professor Adelmo Simas Genro. Siga conosco. TV Câmara, a tela da cidadania. Vamos ver a TV. Nos sinaliza então, Jorge, obrigado. Então, estando a TV Câmara ok, vamos iniciar a nossa sessão externa hoje, na Escola Municipal de Ensino Fundamental, professor Adelmo Simas Genro. E quero dizer que é um prazer estarmos aqui na escola, numa região que a gente conhece de vulnerabilidade e conhece também o esforço da escola, do corpo docente e corpo discente da escola, neste local, e o esforço que fazem para que as coisas sempre andem em 100% no acolhimento de nossas crianças. Então, vamos iniciar a nossa sessão, solicitando, então, o Boletim Legislativo 65/2019, de 10/10/2019, 15 horas. Solicito, então, verificação de quórum. Som. Vereadora Adelar Vargas dos Santos Bolinha em plenário, vereadora Ademar Pozobon em plenário, vereador Alexandre Vargas em plenário,
Vereador Celita da Silva, professora Celita, em plenário. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora Deile Silva, atestado médico. Vereador João Caos, em plenário. Vereador João Ricardo Vargas, Coronel Vargas, em plenário. Vereador Jorge Trindade Soares, Jorjão, em plenário. Vereador Juliano Soares Juba, em plenário. Vereador Leopoldo Urchulac, Alemão do Gás, em plenário. Vereadora Lorena Santos, pastora Lorena, em plenário. Vereadora Luci Duarte, professora Tia da Moto, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Manuel Badke, em plenário. Professor Maneco. Vereadora Maria Aparecida Brizola, doutora Cida, em plenário. Vereador Marion Mortari, em plenário. Vereador Ovídio Maia, doutor Ovídio, em plenário. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. E vereador Vanderlei Araújo, em plenário. Acordo, senhora presidente. Obrigada, vereador. Discussão e votação de ata. Ata número 60 de 2019, da sessão plenária ordinária, dia 24 de setembro de 2019. Ata número 61 de 2019, da sessão plenária ordinária, de 26 de setembro de 2019. Ata enviada aos gabinetes via correio eletrônico no dia 9 de outubro de 2019, às 15 horas. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, então, em votação, os vereadores que concordam com as atas número 60 de 2019 e 61 de 2019 permaneçam como estão ou se manifestem de outra forma. Aprovadas por unanimidade dos presentes. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas, número 1, ofício de resposta à Prefeitura Municipal de Santa Maria, protocolo 16.241 de 2019, de 8 de outubro de 2019, ofício número 866/CC/CSL/SMG/RB, resposta ao ofício do vereador Valdir Oliveira. Número 2, ofício de resposta à Prefeitura Municipal de Santa Maria, protocolo 16.254 de 2019, de 8 de outubro de 2019. Ofício número 875/CC/CSL/SMG/LD, resposta ao ofício do vereador Adelar Vargas. Número 3, ofício de resposta, Prefeitura Municipal de Santa Maria, protocolo 16.259 de 2019, de 8 de outubro de 2019. Ofício número 890/CC/SMG/CSL/RB, resposta ao ofício da Comissão de Educação, Cultura e Lazer. Requerimentos de vereadores. Pedidos de providências e informações do Poder Executivo Municipal a diversos órgãos e vereadores. Número 1, vereador Luci Duarte, professora Tia da Moto. Número 2, vereador Jorge Trindade Soares. Vereador Leopoldo Chulac, Alemão do Gás. Vereador César Guen. Vereadora Maria Aparecida Brizola, doutora Cida. Vereadora Celita da Silva, professora Celita. Vereador Adelar Vargas, Bolinha. Vereador Ovídio Maier, doutor Ovídio. Vereador Deile Silva, doutora Deile. Comissão de Políticas Públicas, Assuntos Regionais e Distritais. Vereador João Ricardo Vargas, Coronel Vargas. Vereador Alexandre Pinzon Vargas. Vereador Luciano Guerra. Vereador Ademar Pozobon. Vereador Juliano Soares Juba. E vereador Vanderlei Araújo. Proposições recebidas. Número 1, projeto de lei 8.985 de 2019, de autoria do vereador Adelar Vargas Bolinha, com entrada no dia 8 de outubro de 2019, que institui, no âmbito do município de Santa Maria, o programa Rua para Todos e da Outras Providências. Número 2, projeto de lei 8.986 de 2019, de autoria do vereador Adelar Vargas Bolinha, com entrada também no dia 8 de outubro de 2019, que institui o Dia Municipal do Protetor de Animais e da Outras Providências. Número 3, projeto de lei 8.987 de 2019, também de autoria do vereador Adelar Vargas Bolinha, com entrada também no dia 8 de outubro de 2019, que dispõe sobre a permissão para embarque e desembarque de passageiros com deficiência ou mobilidade reduzida fora dos pontos e das paradas oficiais e da Outras Providências.
Número 4, projeto de lei complementar 8.988/2019, de autoria da vereadora Deily Silva, doutora Deily, com entrada no dia 8 de outubro de 2019, que insere o artigo 266-C na lei complementar número 092 de 2012. Número 5, projeto de lei 8.989 de 2019, de autoria do vereador Alexandre Pinzon Vargas, com entrada no dia 9 de outubro de 2019, que dispõe sobre a obrigatoriedade de afixação no âmbito do município de Santa Maria de placas ou cartazes informativos em prédios e condomínios residenciais com o número da Lei Maria da Penha, o número de telefone da delegacia especializada no atendimento à mulher da Brigada Militar para denúncias de violência contra a mulher. Relatórios de viagem. Número, nome e função: Adelar Vargas, vereador; Alexandre Pinzon Vargas, vereador; Marion Mortari, vereador; Venâncio da Silva Anchal, servidor, com destino a Porto Alegre. Data da saída foi no dia 24 de setembro de 2019, data do retorno foi no dia 26 de setembro de 2019, cumprir a agenda na Assembleia Legislativa e em diversas secretarias do Estado. Luciano Guerra, vereador; Valdir Oliveira, vereador; Oneide Parcianello, servidor, com destino a Porto Alegre, foi em 1º de outubro de 2019, a data de retorno do dia 2 de outubro de 2019, cumprir a agenda na Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul. Iniciaremos então a tribuna livre. Hoje a entidade é a Escola Municipal de Ensino Fundamental Professora Adelmo Simas Genro, a escola onde estamos realizando a nossa sessão externa. Assunto: aniversário de 15 anos da escola. O orador será seu diretor, Pedro Adamar Oliveira dos Santos. Por 15 minutos, tempo regimental, pode, então, ocupar a tribuna. Inicialmente, nossa saudação as seguintes autoridades. Então, uma saudação especial à vereadora doutora Cida Brizola, presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, vereadora professora Luci Duarte, tia da Moto, vice-presidente da mesa da Câmara, vereador Alexandre Pinzon Vargas, primeiro secretário, e nossos cumprimentos também aos vereadores e vereadoras das bancadas do PSDB, do PTB, do MDB, do PP, do PT, da Rede, do DEM, do PSB, do PSDB e do PDT. Também faço questão especial de fazer os cumprimentos aos demais vereadores, porque se não fosse eles, o requerimento, né, vereador Maneco, não teria sido aprovado e não estariam, no dia de hoje, nessa instituição de ensino. Uma das coisas muito importantes que se fala, né? Eu fui por 3 oportunidades presidente da Câmara Municipal de Vereadores do município de Jirama de Guiar. E 2 vezes presidente da Câmara. Uma das primeiras ações que fiz com meus colegas vereadores era levar as sessões para o interior do município. Uma vez por mês a gente ia lá no interior do município, mesmo que a gente recebesse crítica, mas a gente ia lá olhar olho no olho frente à comunidade, no caso, a comunidade gilermandense. E hoje, muito obrigado, senhores vereadores, por vocês descentralizarem o poder legislativo e virem até a nossa comunidade escolar, ou seja, a escola Adelmo Simas Genro. Então, meu agradecimento ao vereador Ovídio Maier, doutor Ovídio, ao João Ricardo Vargas, coronel Vargas, o Adelar Vargas Bolinha, o Daniel Diniz, vereador Leopoldo Oxulac Alemão do Gás, Celita da Silva, professora Celita, minha colega, não é, professora? Lorena Delur dos Santos, pastora Lorena, vereador João Caos, componente dessa comunidade, vereador César Guem, vereador Vanderlei Araújo, vereador Juliano Soares Juba, vereador Valdir Oliveira, meu conterrâneo lá do município de Dilermand de Guiar, vereador Ademar Possobon, irmão do nosso prefeito, a vereadora Jorge Possobon, vereadora Deily Silva, doutor Deily,
pelo que eu entendi, ela está com licença, mas meus cumprimentos à vereadora, vereador Luciano Guerra, vereador Manuel Badic, professor Maneco, o companheiro de agremiação partidária, né, vereador Maneco, vereador Mortari, o vereador Jorge Trindades, Soares, o vereador Jorjão. Meus cumprimentos à professora Edna Mara da Silva Borgias, vice-diretora da Escola Municipal de Ensino Fundamental, professora Adelmo Simas Genro, professora Rosana Estela Copete, presidente do Conselho Escolar, senhora Maris Antoninha Maier Goulart, presidente da APAF, Associação de Alunos, Pais e Professores e Funcionários da Escola Municipal de Ensino Fundamental, professora Adelmo Simas Genro. Uma saudação muito especial aos colegas professores, aos funcionários, aos monitores, cuidadores e estagiários, aos pais ou responsáveis, aos nossos alunos, aos senhores, às senhoras, às crianças da nossa comunidade, aos componentes da Guarda Municipal, aos componentes da Brigada Militar, duas instituições às quais agradecemos publicamente e prestamos nossas homenagens pelos relevantes serviços prestados à comunidade escolar. Uma saudação muito especial a toda a comunidade da Escola Municipal de Ensino Fundamental, professor Adelmo Simas Genro. Comunidade escolar a qual me elegeu pela segunda vez para ser diretor. E isso a gente tem que levar muito em consideração e a gente tem que lembrar todos os dias. Juntamente com a professora Edna, minha amiga e parceira de todas as horas, comunidade escolar a qual respeitamos e temos muita honra de sermos diretor e vice-diretora, no caso da professora Edna. Nosso especial agradecimento ao nobre Edil, Manuel Badic, muito digno vereador, vereador Maneco, popularmente chamado, autor do requerimento que trouxe no dia de hoje o Poder Legislativo até as dependências de nossa instituição de ensino, ou seja, até nossa comunidade escolar. Oi, bota aqui o teu pezinho bem juntinho com o meu. Vou brincar de ser gaúcho com as pilchas que o pai me deu. E são fragmentos da letra, né? O Canto do Piá, composta pelo professor Adelmo Simas Genro, grande patrono de nossa escola. Patrono o qual também prestamos nossas homenagens, o qual todo o grupo de gestão tem procurado honrar o seu nome, porque temos certeza que ele foi um grande educador, não só da nossa terra, de Santa Maria, mas também do estado do Rio Grande do Sul e também, consequentemente, do nosso país, o Brasil. Um pouco da história do professor Adelmo Simas Genro. Professor Adelmo Simas Genro, ele nasceu no dia 19 de outubro de 1921 em Santiago, estado do Rio Grande do Sul, filho de Cândido Genro, filho de Cacilda Simas Genro. Adelmo era o mais novo dos irmãos em sua família, crescendo em ambiente rural. Estudou no Colégio Marista Santa Maria entre 1936 e 1941. Casou em 4 de março de 1943 com Eli Hertz Genro, com quem teve 6 filhos, Carlos, Horácio, Suzana, Tarso, Fernando, Maria Júlia, Adelmo, filho Adelminho e Maria Eli. Adelminho morreu em 1988. Professor Adelmo deixou os netos Frederico, Juliana, Patrícia, Clarissa, Carolina, Vanessa, Luciana, Carlos Hamilton, Catiúcia, Júlia, Bruna, Tiago, Matias e Bruno. E os bisnetos Fernando Marcel, Ana Júlia e Arionara. Foi professor de francês e língua portuguesa em Santiago e São Borja, onde também foi diretor. Em 1954 veio para Santa Maria, onde cursou técnico em contabilidade e faculdade de direito. Foi professor e diretor do Instituto de Educação Olavo Bilac, de 1961 a 1964, tendo sido responsável pela sua transformação de escola normal em Instituto de Educação. Foi também professor da Escola Maria Rocha e vice-diretor do Maneco, de 1956 a 1964. Morreu em 7 de setembro de 2003. Foi membro e conselheiro da Associação Santa Mariense de Letras, tendo participado de todas as antologias publicadas pela Associação Santa Mariense de Letras. Foi cronista do jornal A Razão, de 1988 até sua morte em 2003. Em 1997, foi patrono da 25ª Feira do Livro de Santa Maria,
evento promovido pela primeira vez por seu filho, Adelminho, em 1972. Na vida política, foi vereador de 1959 a 1963, e em sua homenagem à Câmara de Vereadores, hoje se denomina Centro Democrático Adelmo Simas Genro. Foi amigo pessoal do ex-presidente João Goulart, assim como advogado de Leonel Brizola e Jango. Foi preso pelo regime militar na época em que, como vice-prefeito eleito pelo MDB, ocupava o cargo de prefeito em exercício de Santa Maria, ficando preso em um quartel do Exército por 90 dias, sob acusação de atentar contra a democracia. Anos mais tarde, com a lei de anistia, em 1979, Adelmo se aposentou no serviço público. Algumas obras publicadas pelo professor Adelmo Simas Genro: Um Tal de Matias Capador, 1983, Histórias do Tio Nica e Outras, 1986, Ri Tu, Ri de Voz, 1995, Maria Inácia das Dores, 1999, Compadre Doralino e Outras Histórias, 2001, Fogo no Céu, 2002. Publicou também, em parceria com outros autores, A Maçonaria, 1976, Gente de Prosa, 1991, Antologia em Prosa e Verso, 1995, Da Boca do Monte, Crônicas, 2000, O Apito do Trem, 2002. Também publicou na área jurídica sobre pecúlia e aposentadoria especial. Meu mundo tem campo e vento, tem céu e tem horizontes, onde vaga o pensamento dos meus sonhos de guri, com lenço, bota e chilena, me perdendo por aí. Essa é a segunda estrofe da letra da música O Canto do Piá, também composta pelo seu Adelmo, como ele gostava de ser chamado. Alicerçados na paz e na sustentabilidade, reunimos força todos os dias para seguirmos em frente. Se faz importante destacar que, nesses 4 anos como diretor da instituição de ensino Adelmo Simas Genro, sempre que fomos como gestão à Câmara Municipal de Vereadores do município de Santa Maria, reivindicar alguma coisa em relação ao campo educacional, ao campo da saúde, ou seja, a qualidade de ensino de nossa instituição, sempre a gente foi muito bem acolhido por todas as bancadas. Sempre a Câmara de Vereadores tentou fortalecer as nossas conquistas, independente de agremiações políticas, de ideologias partidárias, ficando sempre evidenciado a construção coletiva em prol da qualidade de ensino de nossa instituição, de nossa comunidade escolar e de nossa cidade. Também se faz importante ressaltar algumas conquistas que temos buscado para a comunidade escolar nesses 15 anos, o qual hoje tem essa culminância com o Poder Legislativo presente nesta casa, ou seja, na escola Professor Adelmo Simas Genro. Conquista que temos conseguindo, frutos de um trabalho em conjunto, em grupo, em equipe, ou seja, de forma coletiva, com parcerias com instituições públicas ou privadas, e que tem dado bons resultados. Um grande exemplo, o número elevado de brigas que aconteciam dentro de nossa instituição escolar, e diga-se de passagem que as meninas brigavam bem mais que os meninos, né? E assim a gente tem alguns dados, né, de brigas que ocorria nas dependências da nossa escola. No ano de 2016, 12 brigas. No ano de 2017, a gente conseguiu baixar, né, porque se dependesse da gente não teria nenhuma, né, mas 5 brigas nas dependências da escola. No ano de 2018, 4 brigas. E no ano de 2019, 3 brigas, assim, dá para se falar, bastante superficial, e que não chegaram a assustar a nossa instituição de ensino, né? São números positivos que apresentamos para a comunidade escolar, resultado do trabalho da gestão dos nossos professores, do conselho escolar, da guarda municipal, da brigada militar, dos nossos pais ou responsáveis, da tia da moto, professora Lucy, que em muitas ocasiões foi chamada nessa instituição de ensino, a exemplo do professor Maneco, que desenvolveu algumas palestras em nossa escola
nesse sentido, né? Fruto do trabalho dos nossos alunos que entenderam a proposta, né? Portanto, nossos agradecimentos a essas pessoas e às instituições as quais representam. Toda e qualquer instituição de ensino, pequena, média ou grande, tem que sair das páginas policiais. Tem que estar na página da educação, da saúde, do esporte, da cultura e da qualidade de ensino. E, consequentemente, da qualidade de vida. A vida é muito importante para todo cidadão santamarense, cidadão gaúcho, cidadão brasileiro. E para não falar só cidadão brasileiro, mas como em todo sentido, em todo o nosso universo. E se a cantar eu me ponho, sou peão e sou tropeada. Na invernada de meu sonho, vou ser um Tauro a mais, revivendo o pago e gente nas tertúlias regionais. Essa também é a terceira e última estrofe da música O Canto do Piá, composta pelo professor Adelmo Simas Genro, também um grande poeta da cidade de Santa Maria. Também não podemos deixar de destacar e enaltecer as parcerias que temos conseguido com pessoas e 11 instituições, públicas ou privadas, tais como os líderes comunitários, que tem que ser enaltecido o trabalho dos mesmos nessa comunidade. Um minuto. Os líderes comunitários, o UFSM, a UFN, a FISMA, a FAPAS, o Centro Social Madre Francisca Lechner, a Escola Marista Santa Marta, o Projeto Coronilho, a Fundação ENI, a Sicredi, ao Rotary Club, aos Amigos do Fusca, a CRVR. Primamos por uma escola mais organizada, limpa, bonita, colorida, agradável, viva, sustentável, vibrante, de paz, preparando para a vida. Também se faz importante ressaltar, enaltecer e revigorar os programas que hoje são desenvolvidos em nossa grandiosa instituição de ensino. Programa União Faz a Vida, do Sicredi, Programa Novo Mais Educação, Programa Mais Alfabetização, Programa Saúde na Escola. Projetos, por outro lado, também não podemos deixar de citar os projetos que são desenvolvidos atualmente em nossa escola. Escolinha de futsal, ônibus da leitura, que está em andamento, quadra de esportes, futebol de areia e vôlei, onde já foi feita a terraplenagem. Educação gaúcha conectada, jardinagem e arborização. Não acredito em trabalho isolado, e sim em trabalho em conjunto. O eu é muito fraco, o nós é muito forte. E, nesse sentido, eu e a professora Edna Borgias, nossa vice-diretora, apostamos e continuamos apostando no grupo de gestão. Professora Eliane Machado da Silva, supervisora dos anos iniciais de educação infantil. Professora Márcia Damasio, vice-diretora de turno dos anos iniciais de educação infantil. Professora Eliane Passeto, supervisora dos anos finais e da EJA Diurna, Conexão de Saberes. Professora Vanise Araújo, vice-diretora de turno dos anos finais. Professora Bruna de Pietro Zorzi, supervisora da EJA Noturna. Professora Maria Glória Borges Irion, orientadora educacional dos anos iniciais. Professora Iracema de Oliveira Sacola, orientadora educacional dos anos finais. Obrigado pela construção coletiva de todas. Agradecemos a todos os vereadores e vereadoras da Câmara Municipal de Vereadores do município de Santa Maria por terem voltado sua atenção com a nossa instituição de ensino. Muito obrigado. Temos absoluta certeza que Deus Pai, o Criador, sempre terá um olhar para a nossa instituição de ensino. Muito obrigado. Com certeza, professor, a escola terá um olhar divino, que é uma zona de alta complexidade. Vamos, então, solicitar a verificação de quórum para entrarmos na ordem do dia. Vereadora Adelara Vargas dos Santos Paulinho em plenário, vereadora Demar Pozobon em plenário, vereadora Alexandre Vargas em plenário, vereadora Celita da Silva, professora Celita em plenário, vereador César Guém em plenário, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora Deile Silva, doutora Deile, atestado médico, vereador João Causa em plenário, vereador João Ricardo Vargas, coronel Vargas em plenário, vereador Jorge Trindade Soares, Jorjão em plenário, vereador Juliano Soares, Juba em plenário, vereador Leopoldo Chulac, Alemão do Gás em plenário,
Vereadora Lorena Santos, pastora Lorena, em plenário. Vereadora Luci Duarte, professora Tia da Moto, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Manuel Badic, professor Maneco, em plenário. Vereadora Maria Aparecida Brizola, doutora Cida, em plenário. Vereador Marion Mortari, em plenário. Vereador Ovidio Maier, doutor Ovidio, em plenário. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. Vereador Vanderlei Araújo, acordo, senhora presidente. Obrigada, vereador. Na discussão única e votação, vou retirar, então, da pauta. Passamos, então, para a primeira discussão. Só informar, então, que a moção de pesar que o vereador Jorge Trindade Soares solicitou vai ficar para a próxima data, para outra data. Questão de ordem. Sim, vereador. Questão de ordem, presidente. Gostaria de convidar todos os colegas vereadores, vereadoras, comunidade, para que nós pudéssemos cantar os parabéns pelo aniversário da nossa presidente. Obrigada. Vereadora doutora Cida Brizola. Uma questão de ordem, senhora presidente. Questão de ordem, vereador. Mas de mais nada, meus parabéns por essa grande data. Obrigado, obrigado. E continue sendo assim, justa com todos. Amém. Só para retificar, muito bem colocado pela mesa, a pedido da família, da querida, em memória, Maria Zumira, ficou para uma outra data, dia 22. Até porque a família que está presente, e é muito recente também, senhora presidente. Então, só essa compreensão e esclarecimento. Obrigado. Certo, obrigada, vereador. Quero agradecer, então, os parabéns, a lembrança, e agradeço, então, e quero dizer que eu tenho um carinho especial por todos que estão aqui, a comunidade, inclusive. Obrigada. Seguimos, então, na ordem do dia. Número 1, projeto de lei 8.758 de 2018, de autoria do Poder Executivo, que acrescenta o inciso 6 no artigo 32 e o artigo 47A e a seção 7 no capítulo 4 da Lei Municipal número 4.745, de 5 de janeiro de 2004. Parecer pela devolução para ajustes da Procuradoria em 19 de setembro de 2018. Parecer pela devolução para ajustes da Assessoria Técnica em 17 de outubro de 2018. Mensagem retificativa ao projeto em 20 de agosto de 2019. Parecer favorável da Assessoria Técnica em 2 de setembro de 2019. Parecer favorável da Procuradoria em 13 de setembro de 2019. Parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça em 24 de setembro de 2019. Parecer favorável da Comissão de Orçamento e Finanças em 8 de outubro de 2019. Em discussão? Não havendo, então, quem queira discutir, passamos para a segunda discussão na próxima sessão. Encerrada a ordem do dia. Passamos, então... Não. Ah, não, desculpe. Tem mais dois projetos. É o aniversário. Eu passei a outra folha. Tá, seguimos. É a moção do aniversário. É. Número 2, projeto de lei 8.900 de 2019, de autoria também do Poder Executivo, que altera a Lei Municipal número 4.483, de 3 de dezembro de 2001, a Lei Municipal número 4.992, de 30 de março de 2007, e a Lei Municipal número 4.938, de 19 de setembro de 2006, e da outras providências.
Parecer favorável da Procuradoria em 13 de maio de 2019. Parecer favorável com ressalvas da assessoria técnica em 29 de maio de 2019. Emenda modificativa 01 de 2019 em 6 de junho de 2019. Parecer favorável da Procuradoria em 6 de junho de 2019. Parecer favorável da assessoria técnica em 6 de junho de 2019. Parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça em 18 de junho de 2019, parecer favorável da Comissão de Orçamento e Finanças em 27 de junho de 2019. Mensagem retificativa. Esperar um pouquinho de silêncio, senhor presidente. Ao projeto em 8 de julho de 2019, parecer favorável da Procuradoria em 11 de julho de 2019, parecer pela devolução para ajustes da assessoria técnica em 5 de agosto de 2019, mensagem retificativa em 20 de agosto de 2019, parecer favorável da Procuradoria em 3 de setembro de 2019, parecer favorável da assessoria técnica em 9 de setembro de 2019, parecer favorável da CCJ em 13 de setembro de 2019, parecer favorável da COF em 2 de outubro de 2019. Em discussão? Em discussão, não havendo, então, quem queira discutir, passamos para a segunda discussão na próxima sessão. Número 3, projeto de lei 8.959 de 2019, de autoria do vereador Daniel Diniz, doutora Deile Silva, doutora Deile, que altera a redação do artigo 1º e insere o artigo 2º-A na Lei Municipal 6.138 de 2017, que emenda modificativa número 1 de 2019 em 22 de 8 de 2019, parecer favorável da Procuradoria em 27 de agosto de 2019, parecer favorável da CCJ em 17 de setembro de 2019, parecer favorável com emenda ao projeto da Comissão de Políticas Públicas em 1º de outubro de 2019. Em discussão, o vereador Daniel Diniz, por tempo regimental de até 10 minutos. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, o projeto de lei de autoria em conjunto com a vereadora doutora Deile Silva, ele tem por objetivo melhorar a redação da lei municipal já existente, lei esta de número 6.138 de 2017, se não me fale a memória, de autoria do vereador Mário Mortari, na qual foi sancionada pelo atual prefeito. E esta lei é uma lei de extrema importância e relevância que trata também sobre a questão da segurança da nossa comunidade, da nossa população. Ela trata dos postes que dão a sustentação da nossa rede de energia elétrica. E muitos postes, como vocês sabem, já são postes antigos e necessitam de manutenção, fora aqueles que acabam sofrendo inúmeros acidentes. E essa lei aqui, ela vem para melhorar a definição da redação. E esta lei aqui que nós estamos propondo agora em conjunto, ela acaba proibindo que a concessionária possa instalar, até o período da definição da troca, escoras, talas ou qualquer instrumento de apoio. Qualquer instrumento de apoio. Quando existe a possibilidade de um poste estar quase caindo, a concessionária envia uma equipe de serviço e acabam instalando ali uma escora, e essa escora ela acaba ficando por muitos e muitos meses ali, criando, sim, um risco iminente de queda para a nossa comunidade, para a nossa população. Então, essa lei que a Câmara de Vereadores tem a oportunidade de aprovar pelos pares desta casa, que aqui hoje estão na Escola Municipal Adelmo Simagenro, é uma lei que vai reforçar a segurança da nossa comunidade. Nós, enquanto vereadores, sempre falamos que nós defendemos a educação, defendemos a saúde e também a segurança da nossa comunidade. E essa lei aqui é um dos exemplos
que nós podemos também contribuir com a segurança da nossa comunidade. E aqui nesta região, nesta comunidade, inúmeros postes estão em risco eminente de queda. Em risco eminente de queda. Então, serve muito para esta comunidade, como também serve para todos os bairros e distritos da nossa cidade de Santa Maria. E também essa lei aqui, nós incluímos um artigo no qual, senhoras e senhores vereadores, professora Luci, vereador Valdir e demais vereadores, vereador Luciano, vereadora Dimar, no qual também essa lei aqui fica incluída no segundo artigo, aonde que houver a manutenção, vereador João Caos, do poste, a concessionária, em 48 horas, é obrigada a informar o setor competente da prefeitura o local da realização da substituição para que a prefeitura, através da secretaria competente, possa acompanhar e fiscalizar para que não aconteça o que hoje acontece com grande frequência, que é uma das maiores perturbações da população quando há a necessidade de realizar a troca do poste, vereador Coronel Vargas. A luminária acaba sendo retirada e depois não é colocada. E só é recolocada, vereador Alemão do Gás, depois de muita pressão da Câmara de Vereadores e dos vereadores, inclusive indo atrás num trabalho investigativo. E essa lei aqui vem para colocar uma regra, para regrar este tipo de atitude, que no nosso ponto de vista é uma atitude errada por parte da concessionária quando realiza, vereador Maneco, a substituição do poste. Então, portanto, eu gostaria de contar, juntamente com a vereadora doutora Deile, que por motivos de saúde não está aqui presente, mas gostaria sim de contar com a aprovação da Câmara de Vereadores deste projeto, que no nosso ponto de vista é de extrema importância e relevância para a nossa comunidade, principalmente para a segurança da população de Santa Maria. Muito obrigado a todos os vereadores e vereadoras pela atenção e a comunidade aqui da região Oeste de Santa Maria. Ainda em discussão, não havendo mais quem queira discutir, passamos para a segunda discussão na próxima sessão. Agora sim, então, encerrada a ordem do dia, passamos para o período das comunicações. Vereador Ovidio Maier. Vereador Coronel Vargas. Coronel Vargas, para sua manifestação. Vereador Alexandre Vargas. Questão de ordem, senhora questão presidenta. De ordem. Gostaria de fazer a troca de falas no período de comunicações com o vereador Luciano Guerra. Sim, questão de ordem. Eu solicitaria o espaço regimental Democratas para fazer a minha fala nesse momento. Deferido, vereador. Questão de ordem, solicito a inversão das falas com o vereador Marião Mortari. Senhor presidente, o vereador Demar Pozobon solicita a alteração comigo, pequeno e grande expediente. De ordem, vereador. Alô? Gostaria, após o vereador Manuel Bade falar, do partido para mim falar. Deferido, vereador. Tá bem. Quem é que está cuidando do tempo aí para mim ter uma ideia, tá bem? Quando faltar 2 minutos aí, nos orienta. Então, senhora presidente, vereadora Cida Brizola, professora Luci, que faz parte da mesa, vereador Alexandre Vargas, aproveitar e dar os parabéns a esta casa, que em 3 dias tivemos 3 aniversários. A vereadora Cida, o vereador Alexandre Vargas, que foi ontem, e o Juba, que foi há 3 dias atrás. Estamos esperando a festa dos 3, diz que vai ser grande. Tá bem. Mas eu venho aqui, senhores vereadores, me somar à fala do professor Pedro, e que é uma grande liderança nessa comunidade, e conversávamos com a vereadora Celita, que na época ela lá em Dilermando de Aguiar, e que também tem boas recordações do trabalho que o senhor realiza nas comunidades. Embora nós tenhamos
posições políticas, partidárias, mas nós temos absoluta certeza, e pela sua fala, o senhor colocou isto, que acima de posição política nós temos que trabalhar em bem, em prol de uma comunidade. E é talvez por esses motivos que o senhor está na segunda gestão junto a esta comunidade, onde o vereador João Caos também faz parte dessa comunidade, e que nós já estivemos, não como vereador, mas como educador, como professor, trazendo o aprendizado que a gente teve na área da saúde e mostrando a esta comunidade que muitas vezes muitas e muitas doenças são oriundas do ambiente em que vive. E hoje pela manhã ainda falava com meus alunos do curso de farmácia, numa aula, vereador Ovidio Maia, que também é da área da saúde. No momento em que nós cuidarmos o ambiente, nós estaremos fazendo saúde, porque ambiente contaminado é doença. E aqui nós estamos vindo, e aí eu gostaria de falar, vereador Marion Mortari e vereadora Celita, em nome dos três vereadores, juntamente com este vereador, convidar a comunidade, professor Pedro, e também os demais vereadores, no dia 16, próxima quarta-feira, às 14 horas, e também aproveitar para a comunidade como um todo da nossa Santa Maria. Nós estamos com um projeto que é sobre a Política Municipal da Agricultura Urbana e Periurbana Sustentável. O que, que nós queremos com esse programa? É um programa onde a lei está sendo construída, provavelmente nós, os três vereadores, estamos trabalhando nela dentro de uma comissão, e nesse dia 16, às 14 horas, ou seja, na próxima quarta-feira da próxima semana, estará lá fazendo um debate sobre as hortas comunitárias, inclusive tendo como Maringá uma das cidades modelo. E o que, que nós queremos, Santa Maria, e queremos que o senhor, como educador, juntamente com os seus colegas professores, que aonde existe focos de lixo, que existe mais de 160 focos de lixo na nossa cidade, e um agravante, que no momento em que retiram esses focos de lixo, uma semana depois, lá novamente está aquele foco de lixo. E quando retiram, ainda fica aquele churume onde causa muitas doenças, vem o rato, vem a barata, e vem as contaminações, e as crianças se contaminam a partir daí. Então, o que, que nós queremos com esse projeto? É que aonde hoje existe lixo e doença, nós possamos levar saúde e alimento, que são as hortas comunitárias. E aí, nessas áreas públicas, né, nós estamos mapeando a cidade de Santa Maria, mas nós queremos, e sei que o senhor já tem um modelo aqui, um projetinho piloto, que é uma horta na escola, e que nós possamos trabalhar em cima disto para a produção do seu próprio alimento. Então, é com esse intuito que nós estamos aqui. Venho novamente me propor, em alguma ocasião, que assim entender a escola, para falarmos sobre água. Inclusive, já estive aqui, numa ocasião, falando água é saúde ou morte. Nós escolhemos o caminho. Já estive aqui falando de doenças oriundas do ambiente que vive, né, em que vivemos. E hoje nós sabemos que as periferias das cidades são áreas de maior incidência de doença, porque falta saneamento básico, falta as condições mínimas, e essas condições eu acho que o Parlamento tem que ajudar a construir. Então, fica aqui esse registro, e convidando e parabenizando também, professor, os 15 anos da escola, né? Uma escola jovem e que nós vamos passar, e a escola outros assumirão e vão vir a posterior, né? Então, fica aqui ao professor Pedro e a sua equipe, né? Não vou citar outros nomes, a sua vice-diretora, enfim. Também fica aqui o abraço a toda a comunidade escolar, fica aqui o abraço ao CPM, né, que são pessoas que estão integradas a essa comunidade. E finalizo dizendo o seguinte, que aonde temos educadores, aonde temos pessoas capacitadas de levar a educação no que diz respeito, porque a educação parte vem da casa, vem de casa, da família, da estrutura. E aí, com muita propriedade, a professora Lucy sabe, mas a escola é o segundo momento da vida do jovem. É na escola que, muitas vezes, o jovem procura encontrar-se e se espelhar no seu educador. E eu tenho absoluta certeza que esta escola
tem excelentes educadores que a comunidade pode se espelhar. Então, parabéns à comunidade escolar e dizer que em breve estaremos fazendo esse trabalho de conscientização e da importância que tem as hortas comunitárias, e volto a frisar e termino, aonde hoje tem doenças e lixo, queremos levar alimento e saúde. Obrigado. Vereadora, questão de ordem, vereador. Após a fala do vereador Alemão do Gás, peço espaço à liderança do PDT para usar a tribuna. Deferido, vereador. Vereador Alemão do Gás, por tempo regimental de até 10 minutos, tempo do PSB. Boa tarde, senhora presidente, Cida Brizola, colegas da mesa, vereadores, vereadoras, diretor da Escola Municipal, professor Adelmo Simas Genro, diretor Adamar, boa tarde. Boa tarde, comunidade escolar, público aqui presente, telespectadores da TV Câmara e redes sociais. Venho a essa tribuna para parabenizar a Escola Municipal de Ensino Fundamental, professor Adelmo Simas Genro, pelos seus 15 anos de trabalhos em prol da educação. Fico muito feliz em participar de uma sessão plenária num ambiente escolar, numa instituição de ensino como esta, que tem um papel fundamental na formação humana e cidadã das pessoas da comunidade da Santa Marta. Mais uma vez, diretor Adamar, parabenizo a todos envolvidos nesse processo educacional da escola, professor Adelmo Simas Genro. O meu muito obrigado. Vereadora Lucitia da Mota, por tempo regimental de até 10 minutos, tempo do PDT. Ao cumprimentar a nossa presidente e, ao mesmo tempo, parabenizá-la pelo aniversário, cumprimento ao nosso secretário Alexandre Vargas, aos nobres vereadores e vereadoras. Mas um cumprimento especial ao senhor vereador Maneco, pela brilhante ideia de fazer essa sessão externa hoje, nessa escola, que com certeza, para o município de Santa Maria, é uma escola referência de qualidade da educação. Mas tudo isso só é possível, e eu não vou conseguir chamar o meu diretor pelo nome correto, para mim sempre vai ser o meu amigo Pedro, com certeza é pelo trabalho de vocês dois. Com certeza é pela equipe maravilhosa que vocês montaram aqui. Pelos professores que não medem esforços para fazer de tudo, não só pela educação dos nossos jovens, das nossas crianças e também dos nossos adultos através do EJA, mas fazer de tudo pela comunidade onde a escola está inserida. Meu orgulho de poder dizer que faço parte desse grupo de professores que, de uma certa maneira, estou sempre por aqui. Estou sempre tentando, Pedro, junto contigo, fazer a diferença. E quando vejo tu colocar esses dados que vocês conquistaram, nada mais é do que ter a certeza que, pela segunda vez, tu estás à frente dessa escola por capacidade, por competência e por merecimento. Porque ninguém coloca um gestor duas vezes no mesmo cargo se esse gestor não soube fazer um bom trabalho. A equipe que tu montaste aqui realmente não tem cores partidárias. Vocês aqui dentro representam a verdadeira educação do município, como tem que ser educação sem cores partidárias. Essa escola está completando 15 anos e posso dizer com certeza que nesses
vamos dizer assim, dois últimos mandatos, é o marco do progresso dessa escola. Não poderia deixar de usar essa tribuna para parabenizar vocês e para dizer que vocês estarão sempre à frente da educação de qualidade do município. Esses alunos que hoje vocês mantêm aqui, e não posso esquecer também de falar da minha colega, orientadora educacional dessa escola, que faz um trabalho de excelência junto, não só com os alunos, mas também com todo o corpo docente. Porque um orientador educacional que se preze, e posso falar porque assim também eu sou, sabe trabalhar não só com os jovens, mas também saber fazer um trabalho com seus colegas professores, para que eles tenham condições de tratar essas crianças com a comunicação não violenta. E quando nós vemos a diminuição do índice de briga aqui na escola, significa que tu estás também, junto com toda a equipe, fazendo um trabalho diferenciado perante as nossas práticas restaurativas, mantendo a escola sempre dentro da paz, do amor e, principalmente, do progresso. Porque educação vem de casa, não da escola. Mas a escola está sabendo fazer com os seus educadores, com os seus professores, com toda a sua equipe, essa integração, comunidade, aluno, educador e escola. Parabéns aos 15 anos do Adelmo Simas Gerro, que com certeza, cada dia que passa, será um marco maior ainda na qualidade da educação do nosso município. Muito obrigado. Senhora presidente, solicito espaço da liderança da rede de sustentabilidade. Deferido, vereador. Tempo regimental de até 10 minutos. Uma boa tarde a todos e a todas. A tarde hoje especial, nossa presidente, vereadora Cida, que está de aniversário, que Deus ajude a conduzir o término da sua legislatura como presidente dessa casa, com certeza de forma imparcial, atendendo a todos os gabinetes, aos 21 vereadores. Gostaria aqui de me referendar ao professor Pedro, como dizia a vereadora Lucy, porque simplesmente o Pedro, né? Poderia Pedro Adamar, mas Pedro. O Pedro que nos procurou lá na Câmara de Vereadores, ainda na última legislatura, quando esse vereador presidia a Comissão da Educação. O Pedro que travou uma luta muito grande por essa comunidade. Né? E aí conversávamos uma vez no nosso gabinete lá, na questão educacional, Leonardo Boff, tá? Que com certeza foi um brilhante educador, vereador Alucy, né? E pelas questões, né, que conduz uma liderança numa comunidade. Foi a luta que desencadeou enormemente com o apoio da nossa comissão, vereador Lucy, e de todos os vereadores, de gabinete a gabinete, peregrinando, no sentido de buscar o apoio para que não fechasse o EJA nessa escola. E com certeza foi exitoso. Exitoso pelo conhecimento dos vereadores, vereador Maneco, antes de mais nada, eu gostaria de lhe parabenizar por estar aqui nessa comunidade, uma comunidade desbravadora da região oeste, vereador João Caos aqui, tantos vereadores que fazem aqui, Bolinha, presente aqui, no sentido de dizer, essa que é uma comunidade, com certeza, um cinturão de pobreza, mas de gente digna, entendeu? Eu falo cinturão para quem não entende, saber entender, porque eu estudei para poder falar aqui. Eu sou um professor de geografia, e quando a gente se refere a uns cinturões, cinturões de humildade, de pessoas naturalmente ditas assim, ó, que aí você faz a formação do cidadão. Dizer assim, professor Pedro, ali foi uma grande vitória que o senhor objetivou, vereador Marion, Luciano Guerra, através da sua luta em prol de não deixar fechar o EJA aqui nessa escola. Que tem ajudado, presidente, vereador Alexandre Vargas, muitas e muitas pessoas, centenas e centenas, por que não dizer milhares, é a região mais densamente povoada
da cidade de Santa Maria e de muita carência assim, na educação, onde o senhor consegue se efetivar essa lacuna, né, no sentido de estar abarcando tantas demandas, e o EJA com certeza é uma delas. Tenho meu apreço e meus parabéns, professor, nessa tarde de hoje, abrilhantada, nos oportunizou o vereador Mané com essa sessão aqui. Dizer que nesses 15 anos dessa escola aqui, que eu tenho muitos amigos, inclusive parentes, tá? Dizer outra forma grandiosa que o senhor tem para quem lida com esporte, e aqui tem a Frente Parlamentar do Esporte, é a Escolinha de Futebol. Vários vereadores aqui, presidente, vereador Daniel, vereador Vanderlei, Maneco, Alexandre, Ademar. Eu sempre, quando não posso fazer presente, o meu assessor, o Cid, faz presente. O Juba, eu posso citar todos aqui, tá? Nessa questão esportiva, Bolinha, tá? A Escolinha de Futebol, projeto na questão ambiental, né? E tantos outros projetos, assim, ó, que é brilhante o seu trabalho à frente dessa gestão aqui, né? Eu tenho também a compreensão, o que ele ajudou muito também, por ter essa sua atividade política, essa grande experiência lá no município de Dilermando de Aguiar, que eu tenho vários amigos que são seus amigos em comum, professor João Elibes Ziegler, meu irmão lá, o Noé, que era brigadiano, tantos outros lá, tá? Pela sua experiência que teve lá na condução como gestor aqui, formatando questões pontuais. E tenho certeza que esse vereador, no que toca lá na Universidade Federal de Santa Maria, quero estar socializando com o senhor e que o senhor nos visite na Comissão de Direitos Humanos, através do Observatório de Direitos Humanos da Universidade, da Pró-Reitoria de Extensão, para que, de fato, saber fazer a diferença. O vereador Ovidio é um exemplo dos projetos conseguidos no banhado, a questão da iluminação, ou seja, da rede aqui, para 31 famílias que saiu lá da universidade, conseguiram um espaço aqui. Então, eu quero que o senhor nos procure, nos provoque, o vereador Carlos também faz parte da comissão, para que, de fato, nós consigamos, de fato, algumas cositas mais, Ovidio, no sentido de estar galgando esforço juntamente com o senhor para que, de fato, essa comunidade merecedora tenha na vanguarda essa direção, esses jovens brilhantes que aqui estão. Uma boa tarde a todos. Vereadora Admar Ponzambon, por tempo regimental de até 3 minutos. Boa tarde a todos. Normalmente, quando a gente inicia a fala na tribuna, a gente sauda a autoridade principal que está no recinto. Então, eu queria fazer uma saudação às maiores autoridades que estão aqui nesse recinto, que são as nossas crianças dessa comunidade escolar aqui. Agora, faço uma saudação à minha presidente, a qual já tive o prazer de lhe dar um abraço e desejar muita saúde, que é o que mais a gente precisa, vereadora Cida. E que nós, tendo saúde, nós podemos ajudar todas as nossas comunidades. Então, mais uma vez, o nosso fraterno abraço a Vossa Excelência. Saudação aos meus colegas vereadores, às minhas colegas vereadoras. E fiz questão, diretor Pedro, de usar essa tribuna para lhe fazer um lembrete. O senhor pode colocar no seu currículo e no currículo da escola que tiveram participação de excelência num dos maiores trabalhos que a Câmara de Vereadores teve este ano, na presidência do meu colega, vereador Daniel Diniz, com o vereador Manuel Batic e esse vereador, que foi o plano diretor de Santa Maria, revisão do plano diretor de Santa Maria, que tivemos, vereador Daniel Diniz, a oportunidade de trazer para essa comunidade, para essa escola, uma discussão tão importante, e aqui fomos muito bem acolhidos. Então, parabéns, mais uma vez, pelo seu trabalho, e que teve essa recondução à diretoria da escola, é pelo que o senhor já fez pela escola e o que fará. E demonstrou, trazendo a discussão no plano diretor para dentro dessa escola, a importância que a escola tem para a Câmara de Vereadores e a Câmara de Vereadores para a escola. Então, parabéns ao senhor, à sua vice-diretora, a todos os professores dessa escola, e fica não só a Câmara de Vereadores, como um todo,
Tenho certeza que todos os vereadores estão à disposição, mas a gente fez questão de vir aqui e deixar o nosso gabinete, o gabinete 17, e toda a nossa equipe à disposição da comunidade escolar. Um abraço a todos os senhores, um abraço ao seu Francisco Portela, que também tem um trabalho muito grande aqui nessa comunidade. O vereador João Caos, que é daqui da região também. Nosso fraterno abraço a todos os senhores e todas as senhoras. Vereadora Adelar Vargas Bolinha. Questão de ordem, senhora presidente. Solicito o espaço da liderança da oposição para usar a tribuna logo após o colega Adelar. Deferido, vereador. Cumprimentar a doutora Cida, nossa presidente, senhores vereadores, comunidade presente. Cumprimentar meu amigo Francisco Portela. Há muitos e muitos anos ele faz a sua ponta solidária e os meus parentes que estão ali. Dizer que para mim é uma honra cumprimentar também os professores, o professor Pedro, que é um professor íntegro e também faz um trabalho muito bom aqui nessa comunidade. Dizer que para mim aqui é uma honra estar com vocês. Fui morador da Vila Jockey Club por 40 anos. Passei, pesquei, tomei banho nessas sangas aqui, que não tinha nenhuma casa quando tinha a Fazenda Santa Marta aqui nessa região. Então, conheço isso aqui com uma palma da minha mão. Cumprimentar também nosso amigo do Projeto Curunilho, José Lunardo Cruz, também era professor do Mais Educação, que no sábado estaríamos fazendo, ajudando ele para uma festa para as crianças aqui da comunidade. É uma festa onde a gente vai ter vários eventos, vão ter questão dos animais, vão ter com o professor do Somos Pet, vai estar o rapaz aquele que, José Loreto, Sérgio Loreto, da questão como cuidar dos animais, da questão da leishmaniose, também do meio ambiente. Enfim, vai ter vários eventos. Então, queria cumprimentar esse rapaz aí que faz um trabalho social muito bem feito aqui nessa comunidade. Também dizer também que na Núcleo Central vai ter uma festa para as crianças também aqui dessa comunidade. Mas vindo para cá, fiquei surpreso, vereador Marinho Mortari e vereador Valdir Oliveira, a questão dos esgoto a céu aberto que tem nessa comunidade, também a questão dos buracos, que está muito horrível, tem ruas que a gente não consegue mais andar, eu passo quase toda semana aqui nessa comunidade e vem essa minha preocupação. Precisamos que o prefeito venha aqui, faça uma visita para os moradores na questão também do esgoto a céu aberto, que essa comunidade aqui, que é uma comunidade com mais de 30 mil pessoas, são mais de 4.800 terrenos, então essa comunidade ela tem que ser valorizada e fortificada junto ao executivo para que venha nesse local. Também queria dizer, terminou meu tempo, que aqui a área do Monte Betel, a gente fez uma audiência pública nessa comunidade e agora os moradores vão ficar naquela área ali, estamos brigando juntamente com o vereador João Caos para que essa área seja de interesse social e venha a água e a luz para aqueles moradores que tanto precisam e necessitam dessa comunidade. Muito obrigado. Vereador Valdir Oliveira, por tempo regimental, já tem 10 minutos. Pelo espaço de líder da oposição. Senhora Presidenta Maria Aparecida Brizola, nossa saudação especial hoje pelo seu aniversário também, que Deus conceda muita saúde e muitos anos de vida para continuar lutando pelo nosso povo. Também quero saudar especialmente a comunidade aqui da Nova Santa Marta, na pessoa do professor Pedro, meu conterrâneo de Dilermando de Aguiar, estendo a nossa saudação a todos os demais membros desta comunidade, professores, funcionários, alunos, comunidade escolar dessa importante escola. E uso esse espaço como líder da oposição em nome dos vereadores Daniel Diniz, vereador Luciano Guerra, vereadora professora Celita e do vereador Jorgão, que nós compomos a bancada de oposição, e dos demais vereadores. Eu gostaria de, nesses 10 minutos que o regimento me permite usar a palavra neste momento, de fazer uma referência especial a esta comunidade e dizer
da importância que essa comunidade tem para Santa Maria. E eu já assino embaixo tudo o que foi dito aqui com referência à história do professor Adelmo, este nome desta escola que foi dado o nome a essa escola de um grande líder, um grande professor e tudo aquilo que foi dito pelo professor Pedro Adamar, nós temos total concordância, como toda a história e a importância dessa escola também foi trazida aqui. Mas eu acho que nós também precisamos, em alguns momentos, fazer justiça a algumas decisões tomadas em determinados momentos. A nova Santa Marta, que no dia 7 de dezembro de 1991, exatamente no dia em que eu comemorava meus 30 anos de idade, esta fazenda Santa Marta, que só tinha campo e capim, ela foi ocupada por um grupo de pessoas que naquela época foram taxados de baderneiros, de anarquistas, e muitos preferiram colocar a polícia, tentar colocar aquele povo a correr daqui. E outros resistiram. E graças à resistência daquele povo, que hoje nós temos a Nova Santa Marta, um lugar que nós entendemos ser uma grande comunidade, um ótimo lugar para se viver, necessitando, sim, de melhorias, necessitando de mais atenção do poder público, mas aqui mora gente decente, gente trabalhadora e gente que, muitas vezes, em muitos momentos, foram taxados de sem-tetos, foram, muitas vezes, o preconceito teve que ser enfrentado por essa comunidade, até mesmo quando ia fazer uma ficha para um trabalho, muitas vezes tinha para fazer uma ficha numa loja, às vezes tinha que dizer o endereço em outro lugar, porque senão não aprovavam porque era morador do sem-teto, como eram chamados. E esta comunidade hoje tem dignidade e tem que cada vez mais ser respeitada. E esta escola aqui, que foi inaugurada em 2015, que nós hoje estamos completando, comemorando 15 anos, foi graças à decisão de um prefeito chamado Valdeci Oliveira. Em 2005 foi inaugurada essa escola e foi uma decisão política de um prefeito que enxergou aqui nesta comunidade a necessidade de ter uma escola próxima para que as pessoas pudessem acessar. Então, nós precisamos, sim, reconhecer também as virtudes e as decisões corretas de todos aqueles gestores públicos. E, por isso, eu entendo que, naquele momento, o governo sofreu muitas críticas por estar investindo altos recursos nesta comunidade. Diziam que o prefeito tinha que investir onde pagavam impostos, que aqui ninguém pagava imposto, que não tinha direito à rua, não tinha direito à escola, não tinha direito a nada, porque tinham que ser marginalizados. De uma decisão política de um prefeito que teve coragem de dar dignidade para esta comunidade. E nós precisamos, sim, ter este reconhecimento. Não é por ser meu irmão, não é por ser do meu partido, mas eu tenho certeza que essa comunidade reconhece que esta escola, uma, talvez, dos últimos anos, a maior escola pública construída aqui em Santa Maria. Então, eu quero dar os parabéns pelos 15 anos, né, e dizer que, talvez, a decisão do prefeito Valdeci naquela oportunidade em trazer uma escola como esta aqui para dentro desta comunidade foi porque, no tempo que nós éramos criança, Pedro, lá em São José da Porteirinha, lá no Rincão dos Oliveiras, nós não tínhamos uma escola perto de casa. Nós tínhamos que caminhar 2 horas a pé para chegar até a escola. E talvez o prefeito Valdeci tenha também pensado porque ele não quis que as crianças daqui passassem por aquilo que nós passamos para ter acesso à educação. Por isso, eu pedi permissão para os meus colegas para trazer aqui esta fala, porque nós, muitas vezes, acabamos só nos focando nas críticas, naquelas disputas partidárias e, às vezes, esquecemos de reconhecer também os acertos.
aquelas questões que são importantes, as decisões que estão tomadas pelos gestores. Portanto, meus parabéns pelos 15 anos dessa escola. Parabéns, Pedro Adamar, e todos da direção dessa escola. A todos os educadores, a família escolar, a comunidade, porque se a comunidade não ajudar a cuidar de uma escola, a direção sozinha não consegue cuidar. Então, é nesse sentido que trago aqui o meu abraço a todos vocês, o meu reconhecimento. Tenho muito orgulho de estar aqui nessa comunidade como morador da Tancredo Neves, vizinho daqui, e dizer que eu me sinto muito feliz de comemorar aniversário exatamente no dia em que a Nova Santa Marta comemora também o aniversário da sua ocupação. Grande abraço a Elisa, que está aqui, assessora do companheiro Daniel Diniz, uma grande liderança daqui. Um abraço também ao nosso amigo Éder Pompeu, que é um líder comunitário que está passando por problemas de saúde, tenho certeza que também luta muito para essa comunidade. O Cruz, que tem um projeto importante aqui nessa comunidade de inclusão social das crianças, dos jovens, dos adolescentes. O José Luzardo Cruz, que tem trabalhado muito também nessa comunidade. Enfim, todas as lideranças, um grande abraço e parabéns pela luta. E tenho certeza que nós estaremos sempre junto, principalmente das comunidades que mais precisam de apoio do poder público. Obrigado, senhora presidente, obrigado, vereadores e comunidade. Vereador Marion Mortari, por tempo regimental de até 3 minutos. Senhora presidente, eu peço espaço à liderança do PSD, se necessário. Deferido, vereador. Senhora presidente, quero parabenizar por essa data de aniversário hoje, que Deus proteja, que tenha muitos anos de vida. Nobres colegas vereadores, vereadoras aqui presente, em especial hoje a escola. Eu vou me dirigir ao diretor Pedro, que vem conduzindo essa direção nessa data tão importante, que é uma data especial, que onde o lugar no que educa, a educação hoje, essas crianças e jovens levam para o resto da vida. E é uma maneira de ter uma qualidade de vida, uma vida independente, que é uma vida que todos nós esperamos de qualidade de vida. Professor Pedro, na sua pessoa, nos professores, em todo o corpo docente da escola, meus parabéns. Digo isso porque eu também tenho uma irmã, três irmãs que são professoras, são educadoras, então a gente sabe o valor que tem a educação na vida de cada um de nós, e principalmente nessa juventude. Quero hoje aqui, senhora presidente, nossos colegas vereadores, colocar a preocupação que hoje de manhã, como eu faço parte da Comissão de Saúde e Meio Ambiente da Câmara de Vereadores, a gente foi visitar hoje o posto Dom Antônio Reis. Não sou eu, mais colegas vereadores foram, o Vanderlei, foi o Luciano, a pastora esteve lá junto, e mais outros vereadores, que é o Valdir Oliveira. E também, não só aquele posto, Dom Antônio Reis, o posto Neide de Carvalho, a preocupação desse vereador é das pessoas que vão lá procurar um atendimento médico e lá não encontram. É o quase, como vou dizer, é quase calamidade pública. Porque o Vanderlei Araújo comentou, quando estava em frente ao posto de saúde, quando coordenava aquele posto, tinha em média 250 consultas, tanto na parte de clínico geral, de pediatra, de ginecologista, e hoje, no posto, são 60 consultas semanais, sendo 30 para idosos e 30 para todo o resto da comunidade. Então, isso, não podemos permitir que isso aconteça no município. E no posto Oneide de Carvalho também, tem um médico, um clínico geral, para a comunidade de torno de 20 mil habitantes. Então, eu coloco isso, é de extrema urgência e emergência à saúde de Santa Maria, gente. Porque quando adoece hoje, onde é que a pessoa procura? Primeiro lugar, o posto de saúde. E se vai no PA, lá no PA já diz, tem que procurar o posto. E se vai no posto, não tem consulta.
Então, olha, eu não sei o que, que o nosso secretário vai dizer com isso, o nosso prefeito municipal. Se o consórcio de saúde não dando conta, tem que se arrumar alternativa e outra saída, se chamar médicos. Tem que ter uma saída. Quem não pode ficar prejudicado com isso é o... é a população de Santa Maria, doutor Ovidio, o senhor que é doutor, sabe muito bem a importância de um posto de saúde funcionar bem. Se a pessoa vai no posto, não consegue atendimento, a doença ou a infecção, enfim, o que ela sente, vai complicar, vai piorar, vai se gastar 5, 10, 15 vezes mais, sendo que não era necessário. Tem que ir na base tratar a saúde. Doutora, a senhora sabe muito bem o que eu estou falando, doutora. O secretário de saúde sabe muito bem o que estou falando, porque ele é médico também. Não podemos aceitar o que está acontecendo hoje. Imagina um médico num posto de saúde, o Ney de Carvalho, com 30 mil pessoas, habitantes da região sul. E sem dizer, vereador Vanderlei Araújo, que no tempo que o senhor era coordenador, não tinha aquele par na Medianeira. Hoje a população da Medianeira aumentou 2 vezes mais e o atendimento caiu mais da metade. Isso não podemos, gente, é muito sério. É muito sério. Nós temos que, urgente, tomar uma providência junto ao secretário de saúde, junto ao prefeito municipal, porque da maneira que está, não podemos mais ficar aceitando. Porque a saúde tem que tacar na base, gente. É na base, senão depois se complica, se gasta muito mais, e quando a pessoa não vem, acontecer o pior. Então, eu coloco essa preocupação e vou, sim, falar com o secretário de saúde, amanhã pela manhã que eles falam com ele, porque tem que estar aqui no prefeito, vamos, tem que achar uma alternativa. A população não pode ficar ausente de uma consulta médica. Porque, imagine só um posto de saúde com um médico só, sendo que antigamente tinha várias especializações, e quando, se é um clínico geral, ainda a preocupação maior, que ele vai encaminhar para outro especialista, e a pessoa vai esperar quanto tempo ainda para conseguir uma consulta com outro especialista. Então, veja bem a gravidade que estou falando aqui, gente. É muito séria a questão de urgência e emergência à saúde do nosso município hoje. Era isso, senhor presidente, senhora presidente, novos colegas vereadores, muito obrigado. Vereador Alemão do Gasto. Luciano Guerra, por tempo regimental de até 3 minutos, não? Pastora Lorena, por tempo regimental de até 3 minutos. Meu boa tarde, vai aí para a nossa presidente, acompanhado de parabéns, muitas felicidades, querida. Cumprimento o vereador Alexandre, a vereadora Luci. Cumprimento meus colegas vereadores e vereadoras, a assessoria que aqui está conosco. E venho a essa tribuna neste curto espaço de tempo para dar os parabéns a essa comunidade, para dar os parabéns ao professor e diretor Pedro e à vice-diretora e toda a equipe de professores. Realmente, falou muito bem o senhor quando disse a importância de nos deslocar do centro, da Casa Legislativa, para vir para a comunidade. É de uma importância enorme a presença dos vereadores aqui no meio da comunidade, como em outras comunidades que já fomos. E eu percebi as crianças tirando foto e conhecendo de perto, né, o trabalho dos vereadores. Isso é um ensinamento que eles levarão para a vida deles, uma aula prática que eles tiveram hoje. Então, parabéns pelos 15 anos da escola, parabéns ao nosso colega Maneco por ter tido a iniciativa de trazer para essa escola, parabéns a toda a comunidade, porque realmente hoje é um tempo especial que nós estamos vivendo aqui. E eu fico pensando assim, vereadora Cida e nossa presidente, quando a gente vem para o meio da comunidade, a gente fica mais leve, a gente vem mais simples, a gente está mais à vontade, parece. Eu não sei se sou eu assim, né? Mas é muito gostoso, é muito bom. Parabéns, vereador Maneco. Parabéns, diretor Pedro, sua vice-diretora, os professores, né? Porque um trabalho bonito como o de vocês, claro que precisa de toda uma equipe, né, bem trabalhada. E os pais,
que também se envolvem com a escola, o que eu acho extremamente importante, vereadora Lucy. Não é? Eu sou mãe e avó, e a vida toda me envolvi muito com a escola. Fui presidente da CPM, no meu tempo era CPM, Círculo de Pais e Mestres. É. E sempre envolvida. Hoje, a minha filha, que já tem uma filha de 18, também mora em Itaara, e ela é presidente lá da... se envolveu com a diretoria. Então, é muito gostoso isso. Parabéns mais uma vez, e aos meus colegas, a todos que estão aqui. Uma tarde muito abençoada para todos nós. Muito obrigada. Questão de ordem, vereador. Alô. Vereador, eu queria, com a consciência dos senhores vereadores, para me retirar da sessão, porque eu vou agora no ato fúnebre de um amigo meu que faleceu ontem à noite, aqui na Vila Lídia. Então, às 17 horas é o enterro, e eu gostaria que os vereadores me liberassem agora da sessão. Está liberado, vereador, já está só para justificar, né? Seguimos, então, o vereador João Caos, por tempo regimental de até 3 minutos. Aproveito para pedir os 10 minutos da bancada do PMDB para usar. Sim, deferido, vereador. Senhora presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente nesta casa, se para os senhores vereadores é um prazer estar nessa tribuna, imagina para mim que está na minha comunidade. E é muita satisfação. Quero cumprimentar o professor Pedro, que desde o primeiro momento que ele teve a iniciativa de se colocar à disposição dessa escola para ser o diretor, me pediu apoio, e eu acho que, como eu sempre digo, a mudança, a democracia, ela altera os poderes, coloca outras pessoas, tem alternância no poder. Isso é muito importante, o professor Pedro fez muito bem para essa escola, e eu não vou entrar no mérito, porque ele já falou aqui. E eu, só que eu assino embaixo em tudo que ele falou, na melhoria dessa escola, na tranquilidade, na paz. E isso passa para os alunos. Isso é importante. Aos pais e aos alunos. Porque o foco é esse. É os pais e os alunos se sentirem bem na casa, na que é a segunda casa deles, que é a escola. Então, sem palavras, professor Pedro, a mais para o senhor. E certamente, se o senhor não tivesse feito um bom papel, um belo trabalho junto com as nossas vice-diretoras e demais, com todos os professores também. Porque, como o senhor falou, ninguém trabalha numa comunidade, numa entidade, principalmente uma escola, sozinho. Então, o senhor está de parabéns junto com toda a equipe sua. Eu diria que a nossa comunidade da Nova Santa Marta, com essa escola, teve muitas conquistas. Milhares de conquistas. Como falou o vereador Valdir e o vereador Bolinha, isso aqui era um campo. Né? Em 1992, se eu não me engano, eu morava ali no Feltrim e enxerguei as barracas de lá para cá se instalando nessa coxilha. E eu disse naquela época que era uma terra improdutiva, uma terra do Estado. E se era do Estado, podia ser ocupada e devia ser ocupada pelos moradores. Tanto que eu também vim para cá. E digo que as conquistas foram muitas. 3 grandes escolas nós temos na comunidade. Tem uma escola Simagenho, tem uma escola Marista, que é uma escola particular, mas tem um serviço social, é de cunho social, e tem uma história também gigante aqui dentro. Temos a escola Santa Marta, que é de cunho estadual, também pelos governos, políticas, construtivas, e que veio para cá também a escola do Estado. Temos uma creche, a creche de Belém, que faz, é heroína, é uma heróica, tentando suplementar todas as crianças dessa comunidade, certamente não consegue. Conseguimos aqui na comunidade muita estrutura. Temos asfalto em todas as itinerárias de ônibus, que era a buraqueira que cai em época de chuva,
aquilo ficava vira não vira nessas coxilhas aí, o itinerário de ônibus Cruz. E depois conseguimos, junto com aquele investimento do PAC, veio o asfalto, foi definido pelos líderes que teria que ter asfalto em todas as linhas de ônibus, itinerários. Isso foi feito em alguns trechos a mais. Também tivemos esgoto com a Coacal e Pluvial. O Coacal, se saía na época pedir voto, vereadores que já fizeram campanha aqui dentro, e as pessoas diziam, me dão 10 metros de cano, botaram a frente da minha casa para tirar o esgoto, os votos dessa casa são de vocês. Isso não é assim que se faz política. E não era possível também. Então era uma dificuldade enorme. Até falar com os vereadores, com os moradores, porque na frente da casa corria esgoto a céu aberto em todo o bairro. Porque é um terreno inclinado, e aí as pessoas ligavam na frente da rua e seguia por ali abaixo, e dia de chuva não se fala. Temos o esgoto com a Cal. E o pluvial veio junto, veio o impedimento primário nas demais ruas. Temos uma praça importante, a Praça Céu, a única na região central do estado, foi definida pelo governo Schirmer para vir para essa comunidade. Enfim, muitos governos, cada um de sua parte fez. Começou no Colares, colocando à disposição dessa comunidade abertura de rua, o cadastramento, luz e água para essa comunidade. Naquele tempo, no início. Depois veio o Oswaldo Nascimento, colocou alguma coisa aqui dentro, fez algumas ruas, enfim. Depois veio o prefeito Valdeci, colocou essa escola. Depois veio o Alceu Moreira, colocou a Avenida Mamo Filho. Depois veio o Chirme, colocou a creche Céu. Depois veio a EDA e deu essa área aqui para a comunidade. Enfim, são muitas forças junto com a liderança. Mas quem mais batalhou foi eu, foi a Elisa, foi o Portela e os demais líderes aqui dentro que buscamos junto essas lideranças, mas juntos, não partidariamente. E por isso a união faz a força, vereadores e vereadoras. E por isso se conquistou essas melhorias que a gente tem aqui, que é um orgulho da comunidade. Mas aí vem a pergunta, mas está tudo ok? Não. Não está ok. Precisamos mais, Elisa. E eu coloquei algumas coisas que a gente precisa mais aqui. Nós temos buscando mais uma creche, está para chegar ao lado da Cine de Belém, em frente. Vamos buscar, temos precisando e vamos buscar. E enquanto não chegar lá, nos estão devendo aquela creche. Temos também a regulação dos lotes, a escritura, que está próximo. O prefeito Jorge definiu o Wagner, para que seja feito a continuação que iniciou lá no governo Schirmer, está chegando para que a nossa comunidade pegue os contratos de posse dos nossos lotes, que até agora nós não temos. E vai chegar, e nós vamos cobrar. Nós não vamos desistir, e certamente, pelo que se sabe, logo aí na frente vai chegar. Mas enquanto não está na mão, nós já estamos acostumados com... Né? Daqui a pouco fica para o outro ano e é período eleitoral e é perigoso. Então, a gente quer, é esse ano ainda. Também temos uma falta, como diz o Bolinha, de uma recuperação de asfáltico na nossa comunidade, presidente. E já está pedido, repetido, fotografado e entregue em mãos várias vezes para o secretário. Inclusive, trouxe o secretário nesses buracos pessoalmente para que ele olhasse e sentisse se é importante ou não. Porque o secretário é que faz as prioridades que ele tem na secretaria dele. A gente faz o pedido e ele coloca como prioridade aquilo que ele entende mais urgente. E ele disse, nos garantiu, que a primeira licitação que vai ter aqui, lá na secretaria, ele vai colocar esse circuito de ônibus aqui dentro, na recuperação, e ele fez uma pergunta. E aqui eu respondi em nome dos líderes. Ele disse, vereador, tu quer que faça aquele paliativo... Ou tu quer que deixe para fazer bem feito e fazer com a recuperação de uma empresa que vai ser contratada? Eu disse, olha, secretário, nós já estamos esperando isso aqui há 2 ou 3 anos. Então, o que o senhor faça bem feito. Eu tenho a opção de ser o melhor,
já que estamos demorando, vamos esperar o bom. E é o que nós estamos esperando, então, do secretário, a recuperação asfáltica que foi falada aqui na nossa comunidade. Também, as nossas ruas paralelas, vereadores, está muito, muito precisando de melhorias. Eventualmente, a patrola vem para cá e a gente arruma uma ou duas ruas. Mas quando arruma cinco, abre cinco. Aí arruma mais 10, abre mais 10. Aqui tem um problema de invasão, de chuvas. Quando estiver passando do tempo, pode me avisar aí, pessoal. Então, o secretário também nos garantiu que vai fazer essa recuperação, Cruz. Estamos aguardando. Já fui mais do que uma vez, levei cronogramas, uma, duas, três, 10, 15 ruas, está tudo lá. Estamos aguardando e estamos fazendo o nosso trabalho. Também precisamos, e acho que vai chegar, o Alexandre falou em saúde, o Marion, o nosso posto, tão sonhado posto de saúde, aqui ao lado da Sino de Belém também, que nós precisamos completo, que nós não precisamos ir lá na Santa Marta e vir aqui perto da Spinelli. Vai no Spinelli, vai na Santa Marta, depois vai no Patronato. Então, a gente quer um aqui na nossa comunidade, onde abrange a Santa Marta, Nova Santa Marta, a Prado e, se possível, também a Jockey Club, um posto para esta região completo. É isso que a gente ainda vai buscar. E estamos buscando e vamos continuar. Também temos aqui a regularização da caixa d'água, que é uma comunidade com 200 casas ali. Não tem água, não tem luz, e as famílias estão ali. Foi ocupado, foram morar, tem umas ruas pré-abertas, mal organizadas, e a gente defendeu, junto com a secretaria, que eles sejam regulados. E vai ser. Só que precisamos de água, luz, abertura de rua, meio fio, empedramento. Ou seja, temos que dar infraestrutura para aquela comunidade. Também são batalhas que nós temos para frente. Lá no núcleo central, próximo da Coca-Cola, na parte de cima, tem uma outra área com 200 e poucas famílias também lá, talvez, também faltando água, luz e esgoto. Isso tudo na Nova Santa Marta. Para ver os senhores que a gente conseguiu muito, mas tem muito, Valdir, tem muito que buscar ainda, e não adianta nós ficar aqui dizendo quem é que fez o passado e quem é que não fez o passado. Eu acho que a gente fez o passado, temos que nos autovalorizar e pensar no futuro, que as pessoas querem saber do futuro. E eu também acho que é importante, o passado é importante, mas o futuro é mais ainda, que é a nossa vida. Para finalizar, senhoras e senhores, eu acho importante também nós lembrar das nossas crianças que estiveram aqui, que é o nosso futuro, presidente e vereadora Luci. As nossas crianças, é importante a segurança delas. E para a segurança das famílias, das crianças, nós conseguimos, com briga da comunidade também, com muita busca, o nosso micro-ônibus, aquela unidade de segurança que está lá ao lado da Sino de Belém também, que nos deu essa segurança aqui na Escola Cima Genro, lá na Escola Marista e lá na Escola Santa Marta, porque eles estão ali muito próximo do Doutor Ovidio, dentro da comunidade. A comunidade sente um cheiro de segurança que a gente não tinha por muitos e muitos anos. Essa escola e a nossa comunidade já foi usada politicamente para, usando a nossa defamação, para de certa forma, atingir politicamente outros partidos. E a nossa comunidade não pode ser usada politicamente para atingir ninguém. A nossa comunidade tem que ter autonomia e respeito, como sempre teve. E não dizer que aqui é um antro de marginais, porque não é. Aqui as nossas escolas trabalham direto, os comércios também, e a nossa democracia continua solta. Então, muito obrigado a todos, e parabéns, muito obrigado de estar aqui. E eu, para mim, não tenho problema. Quanto mais vereadores trabalhando na nossa comunidade, melhor. Melhor para a comunidade. Muito obrigado. Vereador César Guim, por tempo regimental de até 3 minutos. Muito bem,
Prezada vereadora Cida Brizola, demais colegas compreendo a mesa. Rapidamente, nos meus 3 minutos, gostaria de inicialmente parabenizar toda a comunidade, parabenizar pelos 15 anos da escola, parabenizar o Pedro, diretor, sua vice-diretora, que levam um nome muito importante da sociedade santamarense, o nome dessa escola, Delmas de Mazenro. Muito professor falou, e eu tive a oportunidade de conviver com o seu Adelmo muitos e muitos anos da minha vida. Como fornecedor de mercado que tínhamos na época, tive a oportunidade de entregar rancho, vereador, na sua casa por muitos e muitos anos. Meu pai e meu tio tinham um armazém, secos e molhados, e nós fornecíamos toda a alimentação para a família da Adelmo Genro. Eu me lembro de um episódio. Nos tempos duros da ditadura, 1962, 63, o senhor Adelmo foi prisioneiro pelo exército, ficou retido quase 120 dias, perdeu todos os seus proventos, ele era professor de Estado, perdeu todos os proventos e a família ficou numa situação insustentável. Me lembro, meu pai e meu tio foram até a sua casa e disse a eles, para a dona Eli, que ele estava incomunicável, dona Eli, você pode comprar no nosso armazém quando quiser e pague quando puder. Eu me lembrei disso hoje, de citar, porque eu tenho registrado na história da nossa empresa, que tem 71 anos, o cartãozinho do seu Adelmo, agradecendo meu pai e meu tio por dar-nos condições à sua família de se mantê-la durante aquele período que ele esteve recluso na ditadura. Então, gostaria de enaltecer esse nome dessa escola, professor. Que lutem por ela, que essa escola faz parte de Santa Maria. Essa escola tem o nome de uma pessoa que deixou marcado na história pela sua profissão de advogado, de professor e também do jeito de ser. Eu fui colega de Lares, do seu Adelmo, durante 30 anos, de Lares Clube, Tararé. Então, e me deu muitos ensinamentos. Então, eu só queria agradecer e dizer para vocês que cultuem essa escola, cultuem o nome de Adelmo Cima Genro, que ele foi merecedor dessa homenagem importante na educação de Santa Maria. Muito obrigado, desculpe passar um minuto, os 3 minutos. Antes de passarmos ao período das comunicações, eu vou também ocupar a tribuna por, no máximo, 3 minutos. Passo para a vereadora Lucy. Mais uma vez, então, boa tarde a todos. Para mim é uma honra estarmos trazendo a Câmara de Vereadores para dentro de uma escola. Uma escola numa região vulnerável, onde nós podemos ter o nosso querido diretor Pedro, chamá-lo de Pedro, como grande gestor dessa região. E nós, eu, como minha formação de ensino médio e magistério, conheço o que é conduzir uma escola. Trabalhei em escola por 10 anos. Sei que a luta de um diretor é equivalente à luta minha na Câmara de Vereadores, de qualquer vereador que se tornou presidente, ou que virão, equivale a um prefeito municipal, equivale a um governador do estado, cada um no seu núcleo. A gestão de uma escola, e de uma escola nesta localização do município de Santa Maria, tem que ser uma gestão muito equilibrada. Então, parabéns a ele, que foi está na sua segunda gestão. Com certeza, a todos os professores que o acompanham, porque ele não sozinho não estaria aqui nesta escola, novamente, na luta e no exemplo que está nos mostrando hoje. Aos pais que acompanham o trabalho da direção do corpo docente da escola. Os pais é uma peça, através do Círculo de Pais e Mestres, ainda o corpo de pais, né? É uma peça-chave, porque são os pais que conduzem os filhos, são os pais que buscam na comunidade os filhos dos outros que não estão na escola, são os pais que fazem o elo entre a comunidade
e o diretor da escola e seus professores. A partir dos pais, nós podemos conduzir uma escola. Se nós estivermos numa escola, só os professores e o diretor, mesmo que tenha alunos, sem nós conseguirmos o pai ao nosso lado, certamente a escola não vai para frente. A escola, então, aqui, nesta região, eu, como médica, atuo lá no posto Rubem Noal, já atuei aqui no Augusto Rusk, ali no posto de saúde. Na época, tive que atender na escola, porque não tinha o posto estava interditado. Então, como atuei na área da educação e na área da saúde, eu quero parabenizar a toda a comunidade que aqui se encontra, e é um prazer estarmos aqui hoje com toda a nossa equipe da Câmara de Vereadores, trazendo um pouco do nosso legislativo a esta comunidade. Estamos nos colocando, então, à disposição de todos. O vereador Maneco, então, parabenizo por ter escolhido a escola Adelmo Simas Genro. E aqui, voltando ao nome Adelmo Simas Genro, ninguém é preso porque é briguento e é bandido. Nós somos presos porque brigamos por algo que um dia acreditamos. Isso só quem vai julgar é o tempo. Antes de 50 anos, todos os que foram voltarão um dia. Então, na nossa situação hoje, parabenizo, então, o vereador Maneco, trazer a nossa Câmara de Vereadores a um local que tanto necessita do olhar de nós, gestores do município. Muito obrigada e parabéns ao nosso querido Pedro e as ordens para aquilo que o senhor precisar. Obrigada. Grande expediente, então. Vereador Vanderlei Araújo, por tempo regimental de até 10 minutos. Senhora presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público que nos assiste, comunidade escolar aqui do Adelmo, diretor Pedro, em nome da bancada do Progressistas, os nossos cumprimentos pela brilhante condução até hoje à frente deste exemplo de comunidade escolar aqui neste bairro, tão importante para a cidade de Santa Maria. Presidente, eu já solicito, se for necessário, o espaço do Progressistas. Querido vereador. Também quero cumprimentar a senhora pela passagem de mais um aniversário. Desejo muita saúde, muita força, principalmente na sua profissão médica, né? E também na sua trajetória política aí. Tá? Sucesso e muita saúde. Muita força. Hoje tinha preparado um material para falar sobre as ruas da comunidade do bairro Medianeira. Mas, enfim, como a sessão tinha aqui na escola e não haveria possibilidade, então, da gente veicular isso lá na Câmara. Então, hoje pela manhã, presidindo a Comissão de Saúde, na ausência da nossa presidente, doutora Deile, nós fomos até a Unidade de Saúde Dom Antônio Reis. E, em nome da comissão, quero também fazer uma menção ao vereador Valdir Oliveira. Muito obrigado pela sua sugestão, vereador, que esta reunião hoje lá foi uma sugestão sua. E a gente conhece aquela realidade como a palma da mão. Então, talvez eu vá ser até repetitivo diante de um discurso que eu fiz há cerca de um ano atrás. E naquela época, naquele discurso, a coisa estava ruim, muito ruim. Hoje está muito pior. Mas também tem que se dizer que não é lá.
é a saúde como um todo na cidade de Santa Maria. Falei quando o nosso colega vereador Francisco assumiu a Secretaria de Saúde, que talvez ele não soubesse a situação, o momento e as dificuldades que ele iria enfrentar e que nem ele seria capaz de resolver. Há um mês, dois meses atrás, estive na cidade de Santa Rosa, representando esta Comissão de Saúde, juntamente com a presidente e vereadora Deile, e o presidente e o colega Luciano Guerra. E o que nós vimos lá, durante um dia de visitas, é o futuro da saúde de Santa Maria e de outros municípios, talvez não sei quantos. Porque a criação da Fundação Municipal de Saúde é a única forma, que a gente pode enxergar a longo prazo de uma melhora. E o que nós vimos lá hoje, senhores, e aqui vereador Marion, que não está no momento, mas que citou alguns números, eu quero só acrescentar que até 2015, e a comunidade reclamava, porque faltava. Nós tínhamos, vereador César Guim, 240 consultas de clínico geral por semana, 240. Ao longo do mês, 920. Hoje, nós temos 60, 30 para idosos e 30 para a comunidade em geral. Somando o que eu tinha, 240 por mês, por semana, hoje eles têm por mês. Uma defasagem de menos 680 consultas de clínico geral por mês. São 600 pessoas sem atendimento por mês numa comunidade. Pediatria, nós tínhamos duas pediatras, nós tínhamos 65 consultas por semana de pediatria, num total de 260 mês, 260 crianças mês, hoje, zero, nenhum. Ginecologia, nós tínhamos 60 consultas, 45 para a comunidade em geral, e 15 especificamente para as gestantes daquela região. Se precisasse mais, na época o doutor Neverton nunca se negou a atender 5, 10 a mais, sempre foi um médico prestativo e muito ajudou. Mas nós tínhamos em 60. 240 por mês. 240 mulheres atendidas por um ginecologista mês. Hoje, nenhum. Zero. Naquele discurso que eu fiz há cerca de um ano atrás, deve ter sido, não vou lembrar agora, a gente ainda tinha lá um clínico fixo e um que estava pelo consórcio e saía e voltava. Hoje praticamente não tem nenhum, porque a doutora Evelyn se aposentou e a doutora Mônica, com certeza devido ao cansaço, doutor Ovidio, ao acúmulo, entrou em laudo, doente. Não tem outra forma de resistir, né? Ginecologia, nós tinha ainda um gineco naquela época, que atendia a metade do que hoje tem. Também saiu. Aí, ouvindo relatos do atendimento em outras comunidades, vereador Valdir, São José, Lourenço, que a gente conhece também, Passo das Tropas. Então, a crise não é no Dom Antônio Reis. A crise é no município de Santa Maria. A crise é no município de Santa Maria. E, com certeza, não será o nosso governo, Jorge Pozzobon, que vai resolver isso. A menos que alguma coisa extraterrestre aconteça de uma hora para outra. A saúde do município de Santa Maria tem que deixar de ser projeto de partido.
A saúde do município de Santa Maria tem que ser projeto de governo, de Estado. Hoje um prefeito, amanhã outro, mas as diretrizes têm que ser as mesmas e têm que serem seguidas. É a única solução. Nós chegamos, o que foi falado algum tempo atrás, nós estávamos à beira de um colapso. Eu me atrevo a dizer que nós temos no colapso. Nós entramos no colapso. Sem falar nas instalações inadequadas, precárias, que os enfermeiros, que os técnicos, que os atendentes e que os médicos se submetem, aqueles que ainda conseguem ir para uma unidade de saúde para atender a população. Porque tudo é um conjunto. Tudo é um conjunto. É o salário, é as condições de trabalho, é um conjunto. Então, senhores, hoje tive a felicidade de dizer assim, fui presidir a Comissão da Saúde na minha unidade de saúde, mas a grande tristeza em ver a decadência e o declínio de forma geral. Então, isso não é uma crítica específica, direcionada, como fiz já atrás, ao governo do momento. Mas é um alerta de forma geral. Porque talvez daqui dentre nós vá sair um prefeito ano que vem. Ninguém sabe. Ninguém sabe o que, é que vai acontecer. Então fica esse registro de alguém que viveu na pele a dificuldade e que hoje fala com muita propriedade que a crise se agravou. E se agravou muito. E por fim, com a comunidade reunida lá, nós tiramos um encaminhamento, que é um grande movimento daquela região, juntamente com a Comissão de Saúde da Câmara de Vereadores, que é composta pela vereadora dele, presidente, este vereador vice, vereador Valdir, vereador Pastora Lorena, que esteve presente, vereador Mário Mortari e vereador Coronel Vargas. Lá saiu um encaminhamento, então. Existe um espaço público que é capaz de receber uma obra de uma nova unidade, vereadora Cida. Tá? E é nesse sentido, então, que a comissão hoje, através do desespero, vamos dizer assim, da comunidade, a comunidade está desesperada na busca de uma solução. Estamos marcando para provavelmente dia 24, agora, próximo, vereadora Valdir, vereadora Pastora Lorena, aquela reunião na Secretaria de Saúde, junto ao secretário, e vamos lá implorar para que a prefeitura acene com a possibilidade que se utilize aquele espaço para a construção de uma nova unidade. Porque daí dependemos, sim, de um projeto. Não tem dinheiro? Ah, não tem. Mas cada um de nós, vereadores, que somos 21 aqui, todos nós nos utilizamos todos os anos de emendas parlamentares. E aqueles que são contra as emendas parlamentares, tanto federais como aqui no município, vai ser, quem sabe, a grande solução para muitos e muitos problemas de quem realmente sofre, que é lá na ponta, é aqueles que precisam das unidades de saúde, aqueles que precisam dos espaços públicos de lazer e que hoje estão tão defasados, vereadora Lucy. O município está falido, o Estado está falido, mas lá em Brasília a gente ainda consegue um troco, através dos nossos deputados, do meu, do seu, da vereadora Cida, do vereador Alexandre e de todos os outros. Então, é uma união da nossa Comissão de Saúde, juntamente com a comunidade, e contamos, e queremos contar, sim, com o prefeito Jorge Pozobon, nessa busca de uma nova unidade de saúde para a região do bairro Medianeira. Muito obrigado. Questão de ordem, presidente. Solicito o espaço da liderança do PTB. Deferido, vereador. Só antes um comentário. Olha, parabéns, vereador Vanderlei. Eu tenho que assinar embaixo tudo o que o senhor falou. Temos que achar uma solução. Obrigada. Este
estimada presidente, minha colega vereadora doutora Cida, aniversariante, parabéns. Quero dizer que a Cida, né, assim como a Deile e o Coronel Vargas foram meus alunos no segundo grau, então eu conheço a Cida desde criança, 16, 17, e continua a mesma, né, em todos os sentidos, de caráter e de jovialidade e de dedicação. Mas eu quero cumprimentar a comunidade aqui, cumprimentar a escola, o seu diretor, os demais componentes da direção, os professores, dizer para vocês que eu também sou oriundo de escola municipal. Eu estudei no Grupo Escolar Municipal Fontoura Ilha. E eu vim, diretor Pedro, de Lerman de Aguiar para entrar no colégio em Santa Maria. Nasci aqui, mas o pai foi transferido para lá e a ideia era vir para Santa Maria para entrar no colégio. E quero dizer ao senhor, e vocês todos já sabem, né, disso, que professor, a parte dos conhecimentos técnicos que vocês têm, da capacidade de ensinar essas crianças, vocês também são uns abnegados. Esta profissão, assim, de vocês, é quase que um sacerdócio poder encaminhar essas crianças desta região aqui e das demais regiões das escolas municipais de Santa Maria. Então, eu queria parabenizar, né, a vocês, a direção da escola, e lembrar também que o nome da escola, Adelmo Simas Genro, é o mesmo nome da nossa Câmara de Vereadores, Centro Democrático Adelmo Simas Genro. Então, hoje, né, aquele Centro Democrático veio até uma escola que tem o seu nome. Obrigado, uma boa tarde. Parabéns pela lembrança, vereador Ovid. Vereador Juliano Soares, por tempo regimental de até 10 minutos. Senhora presidente, vereadora Cida, a quem aproveito para parabenizar pela data, juntamente com o vereador Alexandre, que foi ontem, satisfação, ontem, e eu também. Mas, enfim, meus parabéns. A senhora tem muitos anos de vida. Uma saudação especial a quem nos assiste através da TV Câmara, os vereadores e vereadoras, o público que nos assiste agora aqui, neste momento, na Escola Adelmo Simas Genro. Fiz questão de vir na tribuna, primeiramente, para parabenizar o nosso diretor, o senhor Pedro, e a sua vice-diretora, e toda a comunidade escolar aqui pelos 15 anos de aniversário. E eu acho que hoje, um dia festivo, né, uma sessão extraordinária fora da nossa casa, onde a gente está brindando aqui o aniversário, não vou fazer o debate político, acho que aqui não é o momento. Vim aqui aproveitando esse espaço para parabenizar o trabalho que a escola vem promovendo para nossas crianças. Dizer também do trabalho que o meu amigo Cruz, embora tenhamos ideologias diferentes, mas é uma pessoa que eu faço questão de onde eu vou falar bem dele, porque o trabalho que ele desenvolve aqui na comunidade é realmente fantástico. É um trabalho literalmente de inclusão social. A pastora Lorena, no ano passado, teve a felicidade de propor uma moção de congratulação ao projeto Curumilho. É um grande amigo, fomos colegas já, jogamos no mesmo time. E agora, no dia 12, não bastasse isso, o nosso amigo Cruz está promovendo aqui mais uma ação do Dia das Crianças, Cruz, e eu aproveitando a nossa TV Câmara aqui ao vivo para divulgar o evento, né? Que vai ser no dia 12, como eu falei, a partir das 7 horas da manhã já vai ter uma alvorada festiva, vai ser na Rua dos Pedreiros, na Praça de Brinquedos Psicomotora, na Vila Marista 2, no bairro aqui, então, Alto da Boa Vista. Essa Praça de Brinquedos, aí, para quem não sabe, ela foi toda revitalizada através dele, mais os vizinhos, os pais dos alunos que frequentam a Escolinha Curumilho.
através de sucata, de madeira velha, de pneu, toda ela pintadinha, bonitinha, e vai ser na Rua dos Pedreiros. Então, nesse nosso sábado, às 8 horas vai ter um ato interreligioso, às 9 horas vai ter o início das competições, taco bola de pneu, balão, campeiro, barra de resistência, corrida da quadra, corrida do ovo, corrida do saco, corrida do balão e cabo de guerra, né? E eu vou fazer questão de trazer minha filha aqui, Cruz, né? Até para a gente tirar um pouco de casa, para prestigiar, para fazer essas brincadeiras, né? Você fica sempre em casa com os tablet e celular na mão. E essa aqui que é as brincadeiras que eu faço questão, porque foi a minha infância também. Às 10 horas tem uma demonstração do adestramento de cães, que o Bolinha já falou aqui hoje, almoço, mateada, gincana, pescaria, apresentações artísticas a partir das 16 horas, e às 17 horas encerra. Então, nossa presidente, uma saudação especial ao nosso amigo Dr. Portela, né, que já foi do nosso partido, faz um trabalho brilhante também aqui no Alto da Boa Vista, satisfação vê-lo aqui, seu Francisco. Então, seu Pedro, convidando toda a comunidade para prestigiar esse ato aí do Dia da Criança aqui no dia 12, a partir das 7 horas da manhã, e faço questão de vir aqui e prestigiar juntamente com os vereadores que também são parceiros desse projeto aí. Parabéns, Cruz. Obrigado, presidente. Vereador Valdir Oliveira, por tempo regimental de até 10 minutos. Senhora presidenta Maria Aparecida Brizola, senhores vereadores, colegas, todos aqueles que se fazem presente neste local importante. E apenas quero discordar do que o vereador Juliano falou aqui. Não podemos fazer aqui um debate político. Nós, vereadores, somos agentes políticos e qualquer debate, ele acaba sendo político, né? E estamos num espaço importante aqui. Nós vamos, com certeza, a nossa presença aqui, a presença do Poder Legislativo aqui nessa escola, já é uma homenagem para esta escola, e nós temos que retratar para quem está aqui, quem estiver aqui, aquilo que acontece na Câmara de Vereadores. Esta homenagem é nós estarmos aqui presentes, debatendo os assuntos pertinentes à cidade de Santa Maria e pertinente principalmente a esta comunidade. E eu, por esse motivo, eu venho aqui trazer os meus parabéns, o meu reconhecimento pela grande fala que fez aqui o vereador Vanderlei. O vereador Vanderlei, ele com certeza falou aquilo que todos nós estamos querendo falar, que a população está querendo falar. E a grandeza do vereador Vanderlei, que foi inclusive abonado pela sua colega de partido, a nossa presidenta vereadora Cida, ele mesmo, sendo um vereador de uma bancada, de um partido, que hoje é vice, está na vice-presidência, Prefeitura de Santa Maria, o vice-prefeito hoje é do seu partido, Sérgio Sequim, é vice do prefeito Jorge Possobon, e ele, despojado da questão partidária sua, ele traz aqui um desabafo como cidadão e como alguém que está enxergando na comunidade as dificuldades das pessoas. Então, meus parabéns, porque hoje, vereadora Lorena, hoje nós estivemos lá na comunidade da Vila Medianeira e lá conversamos com muitas pessoas. Conversamos com quem está lá, que vai às 8 horas da manhã para tentar uma ficha à 1 da tarde, quando essa ficha é entregue, começa a ser entregue para conseguir talvez uma loteria de conseguir um atendimento, porque são 30 fichas distribuídas na quinta-feira à 1 da tarde para outra semana. E dessas 30, 15 são para
os idosos como direito constitucional, e aí é a loteria para se conseguir uma ficha para atendimento. E mais, eu não consigo entender quais as razões que levam as nossas unidades de saúde não terem coordenadores. Nós precisamos de um coordenador de unidade. Nós temos os coordenadores técnicos, um enfermeiro, enfim, mas eles têm que tratar das pessoas, estão ali atormentados para fazer o atendimento. E aí, quando tu enxerga uma unidade de saúde caindo aos pedaços, falta lá alguém que esteja lá para apontar isto. Olha, precisamos trocar uma janela, uma porta, pintar, limpar aquela frente, tirar aquele monte de pedra, aquele monte de terra. Quem é que vai fazer isto? Tem que ter alguém que possa coordenar isso. Então, falta muita coisa. E, olha, não é só lá. Aqui, a comunidade da Nova Santa Marta, tenho certeza que está ansiosa. Nós precisamos aqui uma unidade de saúde. Nós temos uma estratégia da família ali junto à Escola Marista, que é insuficiente para toda esta comunidade. Eu digo isso porque conheço muito bem o vereador João Carlos, o senhor sabe disso, meu amigo Cruz, também o senhor sabe disso, porque eu convivo aqui. A minha esposa trabalhou 11 anos aqui nesta comunidade como enfermeira da saúde da família, que era referenciada ali no Floriano Rocha, mas ela atendia essa comunidade aqui, fazendo visitas e muito... Desculpe, o SF aqui, eu estou confundindo, no Marista, eu confundo aqui, Escola Marista, a Escola Santa Marta, que é estadual, e a Escola Delma. E aqui, esse espaço que é cedido por essa escola, é insuficiente. Precisamos dessa unidade, precisamos ampliar a saúde da família, precisamos de mais atendimento médico, mais especialistas. Essa comunidade é muito grande, em toda a cidade. E eu... Hoje, depois daquela visita lá, vereador Vanderlei, eu tenho certeza que nós não temos outra coisa a fazer a não ser lutar para que aquele espaço onde está aquela unidade hoje, que não dá mais para ser uma unidade de saúde, é um espaço da escola, abrir aquele espaço para aumentar o espaço físico da escola e usar aquele latifúndio que tem lá, que é do poder do governo municipal, que é propriedade da prefeitura, construir lá uma nova unidade e buscar emendas parlamentares. A prefeitura tem que encaminhar, tem que apresentar a matrícula daquele terreno para o Ministério da Saúde e nós entrarmos com emendas parlamentares e construir uma unidade nova lá. Mas precisamos também de que as obras comecem e terminem. Porque eu hoje, depois daquela reunião lá com os colegas, eu fui até a Rubens Noal, na Tancredo Neves. Ali, na Tancredo Neves, é uma vergonha o que está acontecendo lá, vereadora Cida. A senhora atende lá como médica. Lá tem uma ampliação que é urgente. Iniciou no 2015, correndo atrás da emenda parlamentar, até que conseguimos lá o recurso com o deputado Paulo Pimenta, e a obra começou no início de 2018 para terminar em dezembro. Depois se espichou o prazo até fevereiro, depois foi até junho, depois foi até outubro. Hoje eu estive lá, está quase tudo pronto, falta pouca coisa. Mas faz 3 meses que ninguém aparece lá naquela obra da empresa. Não tem nada, está tudo parado há 3 meses e uma bagunça total. E o pior... Não quero culpar lá ninguém, mas é falta de alguém que possa enxergar isso. Três focos de mosquito em quadros. Tem 3 quadros lá de concreto, um com um lastro de madeira, um gradilho em cima, e aquilo está cheio de lixo e água ali com larvas. 3 focos ali dentro do pátio, do recinto da unidade de saúde. Restos de obra, um monte de entulhos. Por quê? Porque não terminam uma obra que começaram. E eu falando com os profissionais, com as enfermeiras, com os técnicos, com os atendentes, eles
olha, nós não sabemos mais o que fazer. Ali, a farmácia tem um espaço para começar a farmácia nessa obra nova, está servindo emergencialmente de um espaço ali para a unidade, porque não terminam a obra. O que, que estão fazendo? Essa empresa faz 3 meses que não tem um cristão que aparece lá para botar um prego, para puxar um fio, para instalar lá a questão hidráulica que está faltando. O que está acontecendo? Por que, que não cobram? Neste minuto final aqui, eu quero fazer, com todo respeito ao nosso colega, vereador Francisco Herrisson, que está lá na Secretaria de Saúde. Eu acho que enquanto Santa Maria não mudar radicalmente a gestão da saúde, assumir, ter a coragem de assumir a municipalização plena da saúde, sem precisar que os recursos saiam do Ministério, vá para o Estado não repassa o município, este pingue-pongue de recursos tem que vir direto para a cidade e o gestor tem que ser a prefeitura, tem que ser direto o município fazer a gestão desses recursos que vêm no Ministério e a gestão plena, eu acredito, juntamente com... Aí nós poderemos ter, sim, uma fundação. E também, eu deixo aqui a minha opinião, que como secretário ou secretário de saúde, nós não podemos ter alguém que tenha pretensões políticas futuras, porque a preocupação com uma eleição, a preocupação com uma campanha, ela poderá, sim, prejudicar muito uma gestão de uma Secretaria de Saúde. Muito obrigado. Vereador Alexandre Vargas, por tempo regimentado, até 10 minutos. Boa tarde, senhora presidente. Já dando os parabéns, vereador Juba, dia 7 de outubro, eu dia 8 de outubro e dia 10 do 10, a vereadora Cida. Um número bonito esse 10. Parabéns a todos. Senhora presidente, todos que estão nos assistindo pela TV Câmara, é sempre bom quando saímos um pouco lá da Câmara e vamos para uma sessão externa. Hoje, aqui na Escola Municipal Fundamental, professor Adelmo Simas Genro, no bairro Nova Santa Marta. Agradecer a hospitalidade. Cada vez que a gente vê uma criança entrando aqui para nos ouvir falar, para nós uma grande honra, nós que também fomos, estudei na escola João Belém, na escola do Maneco, então a gente sabe como que é importante para uma criança, né, entender um pouco da questão que está acontecendo aqui hoje nessa casa, nessa escola. Infelizmente, vereador Juba, tem algumas pessoas que me entendem, me compreendem de uma forma equivocada quando cobro da prefeitura, cobro da Corsã, cobro da RGE, questões que fazem parte, hoje, das minhas atribuições como vereador. Tivemos audiência pública em relação aos maus-tratos animais, né? E sempre vou expor as minhas ideias, as minhas intenções, porque todos os dias, repito, todos os dias recebemos pelo nosso celular, pelas redes sociais, por telefone, cobranças, e muitas vezes as cobranças não são parte das nossas atribuições, e sim da prefeitura. Temos que fiscalizar, temos que cobrar, e é isso que estamos fazendo. Mas vou falar um pouquinho também do que está acontecendo aqui neste bairro. Estava conversando com o vereador Adelar Vargas Bolinha e uma reclamação grande da sociedade aqui, dos moradores, é a alta velocidade dos caminhões de lixo.
que passam frente à escola. A gente sabe que quebra-molas, hoje em dia, é proibido, né, perante a resolução do Código de Trânsito brasileiro. Mas algo tem que ser feito por essa comunidade, já que os caminhões de lixo passam em frente à escola, né, muitas vezes em alta velocidade, como falei, e também derramando churume. Em todo o bairro, vereador João Caos, o senhor que é dessa comunidade. E, dando uma volta aqui na comunidade, antes de chegar até a escola, vimos a precariedade também das ruas daqui da comunidade. Inclusive, caí num buraco ali, vereador Vanderlei. Novamente, outro. Na entrada aqui, achei que tivesse furado o pneu e quebrado a suspensão do meu carro. Quando entrei na escola, digo, furou o pneu. Felizmente, não aconteceu nada, o carro é forte, né? Mas, em tom de brincadeira, realmente aqui a comunidade está também desassistida pelo poder público. Como falou o vereador João Carlos, vem uma patroa, dá uma ajeitada daqui uma semana, pelas altas chuvas, pelo declínio, que é as ruas aqui, novamente as ruas ficam deterioradas. E onde tem asfalto, nem se fala. É uma buraqueira sem fim aqui neste bairro. Então, pedimos providências, nos somando com essa comunidade. A pedido da senhora Giovana, mudando um pouquinho de assunto, o CAPS, equilibrista, é isso, vereador Valdir? Pasmem os senhores. CAPSzinho. A nossa psiquiatra Valesca Ribeiro saiu do CAPS. Não sei ainda direito por quê. Nos falaram, não tenho certeza absoluta, que é por falta de pagamento. Ligamos para a secretaria disse que não, né? Que foi a intenção dela sair. Mas o CAPS, esse CAPS, está sem psiquiatra no momento. E as pessoas estão indo lá e pedindo uma receita médica, vereador Vanderlei, para comprar remédios, que é de faixa preta, né? Eu não entendo muito de saúde, mas os médicos que estão aqui, a vereadora Cida, entende mais, e não estão conseguindo. E essas crianças, ela tem dois filhos que têm esse problema, tem que tomar o remédio. E agora? Cobramos a Secretaria de Saúde, ligamos para lá, e pedimos que a própria secretaria ligue para a senhora Giovana e informe uma data que eles posteriormente poderão ir lá urgentemente para pegar um atestado médico para os seus filhos poderem comprar o remédio faixa preta para os seus filhos. Mais uma questão de saúde pública, né, vereador Vanderlei? Que como vocês foram da comissão, infelizmente tive que sair da comissão de saúde, uma comissão que eu muito gostava, porque estava aprendendo um pouco sobre saúde, não entendo muito. Mas os dados que o senhor trouxe aqui realmente são dados alarmantes. E agora a gente entende o porquê que os PAs e o UPA estão superlotados. Porque não tem médico nas unidades básicas de saúde. Não tem médico na UBS. Onde é que vai estourar? Na urgência e emergência. Onde tu não tem prevenção na tua saúde, é óbvio que a pessoa vai piorar, né? E vai ter que ir numa urgência e emergência. Então, infelizmente, também não pude participar daquela viagem com o senhor lá em Santa Rosa. O vereador, quem foi o vereador Luciano Guerra, né? Vereadora doutora Daly, né? Eu gostaria de ter ido muito, mas não pude ir também. Mas conversando agora com o vereador Vanderlei, eu não sei o que a prefeitura está aguardando. Eu não sei o que eles estão aguardando. Se é o colapso total, porque quem vai nos PAs e na UPA aqui em Santa Maria sabe que está a questão difícil até para os funcionários atenderem. Está terrível a situação. Eu não sei se o porquê que estão demorando tanto
para tentar trazer o que foi feito lá em Santa Rosa, que, como o vereador me explicou ali agora, o vereador Vanderlei, para quem não sabe, 50% do valor que vem para Santa Rosa é federal, 30% o valor é estadual e 20% o valor é municipal. Os funcionários da prefeitura iriam para essa fundação, né? Iriam para essa fundação, e essa fundação pagaria até os servidores que são da prefeitura que iriam trabalhar lá. A prefeitura iria até economizar com os servidores, ou seja, não teria tanto investimento. Então, me somo aqui, vereador Vanderlei. Esperamos uma atitude da prefeitura. E agora, por último, nesse último minuto, né, Glauber, que me resta, falar sobre uma parada de ônibus na Avenida Evandro Ber, lá em Camobi, frente à entrada da Liquigás, onde uma senhora me mandou uma foto, só com a haste horizontal, uma haste horizontal, vereador Daniel Diniz, vereador Juba, que o senhor é morador lá também, desculpa, vertical, horizontal é assim, vertical, e ela sentada na pontinha da parada, só com uma haste, perguntando o que nós vamos fazer em relação a essa parada de ônibus. Uma senhora de idade no sol, né? E eu não sei mais o que falar. Como falei no início, as pessoas compreendem, às vezes, a minha fala mais forte como uma falta de amor, como foi falado na audiência pública, mas não é uma falta de amor. É o excesso de amor por essas pessoas. É pelo contrário. Porque se eu não me preocupasse com o meu próximo, se eu não me preocupasse com essas pessoas que a gente está falando aqui, saúde, porque isso também é saúde pública, uma pessoa... Já para concluir, senhor presidente. Uma pessoa idosa no sol, sentada numa haste vertical, numa parada de ônibus, sem nada em cima, sem nada. Está no meu Facebook, para quem quiser ver. Então, pedimos providências, vamos pedir por escrito, mas teria que vir até essa tribuna falar. Muito obrigado. Vereadora Lucy Duarte Chiramoto. Tempo regimental de até 10 minutos. Presidente, volto a essa tribuna para fazer um somatório de tudo que eu ouvi aqui. Vereador Valdir, quando o senhor coloca que para assumir uma secretaria tão importante como a de saúde, não poderia ser alguém que tivesse pretensões futuras políticas. Concordo plenamente com o senhor, até porque na Secretaria de Educação é a excelência que é, porque a nossa secretária não tem aspirações políticas nenhuma. Temos que começar a separar, querer fazer o nosso nome atrás de uma secretaria. E quando o vereador Vanderlei coloca da questão da saúde, uma parte, vereador? Lhe concedo a parte. Só para complementar o que a senhora estava falando nesse momento, a gestão da Fundação Municipal de Saúde, ela é apartidária. Vamos citar um exemplo, ela vai funcionar como um setor privado. O dinheiro é público, mas a administração é apartidária e é como se fosse uma gestão privada. Ela funciona. É isso que precisamos. É isso que precisamos. E quando o senhor coloca, vereador Alexandre Vargas, do CAPZI, que é infantil, trata de crianças, exclusivamente de crianças. E aí não tem aquele profissional que, para nós, enquanto que educadores, e o professor Pedro entende bem do que eu estou falando, precisamos, muitas vezes, encaminhar um aluno para uma avaliação ou psicológica ou psiquiatra, para conseguir com que ele tenha um aproveitamento dentro das nossas escolas. A professora Celita, professora como eu, sabe o quanto isso é importante. E aí eu vou fazer uma mistura um pouquinho dos nossos governos. Urgente, presidente da República veta a obrigatoriedade de psicólogo na educação infantil. Diário Oficial da União, 9 de 10 de 2019. Despacho
do Presidente da República, número 492, de 8 de outubro de 2019. Senhor Presidente do Senado Federal, comunico a Vossa Excelência que, nos termos do parágrafo 1º do artigo 66 da Constituição, decidi vetar integralmente, por incondicionalidade e contrariedade, o interesse público. Quer dizer que, enquanto nós, educadores, passamos o tempo inteiro brigando, vereador Valdir, para conseguir ter um psicólogo para atender as nossas escolas, os nossos alunos, escolas fazendo, vereador Vanderlei Araújo, fazendo convênios, parcerias com as nossas universidades, com as nossas academias, para os psicólogos fazerem estágios dentro das nossas escolas, nós encontramos, a nível federal, vetando. O que querem? E aí eu acho que o Cruz não está mais aqui, ou está ainda. Eu lembro que trabalhei algumas vezes com o Cruz, e ele sempre dizia: precisamos encaminhar esses jovens para uma avaliação psicológica. E aí, eu como professora, quantas e quantas vezes, e o professor Pedro aqui é testemunha, liguei para o Praem para encaminhar um aluno nosso daqui para uma avaliação psicológica no Praem. Enquanto que o governo federal veta, e vetando, o Praem também não vai poder ter, porque o Praem é um braço da educação, e ele está vetando para toda a educação. Aí eu me questiono, isso é trabalhar a educação? Isso é pensar na educação? Aonde a base de tudo é uma educação? Eu realmente, algumas coisas, eu me fico pensando. Quer dizer, cria despesas para o Poder Executivo. Quer dizer, então vamos prejudicar as nossas crianças. Vamos prejudicar a base, que é a educação. O alicerce de uma sociedade tem que ser prejudicado para economizar dinheiro, enquanto se investe dinheiro em tanta porcaria nesse país, e tanta coisa que não precisa. Mas a educação para quê? Só é a bandeira de campanha política, só serve, desculpa o desabafo, mas caiu, professor Pedro, como uma luva. Nós estamos dentro de uma escola de excelência, de uma escola que conta, e que como seria bom, Pedro, poder contar com uma equipe de psicólogos para te ajudar. E aí não é para atender só o nosso aluno, é para atender aquele pai alcoólatra, é para atender aquela mãe que não sabe mais como agir com seu filho. E nós nos deparamos com o Diário da União vetando. Bom, vamos seguir assim então. O povo, quanto mais burro, mais fácil de ser governado. Obrigado. Vereadora Celita, por tempo regimental de até 10 minutos. Senhora presidenta, aniversariante do dia, meus prezados colegas, e que também completaram aniversário no dia 7, no dia 10, que Deus lhe conceda saúde, paz e muita prosperidade. Gostaria de parabenizar o nosso colega Maneco pela oportunidade que nós estamos tendo de vir para esta escola. Escola esta, professor Pedro, que o senhor não está só. O senhor tem uma equipe fantástica. Aqui tem a minha amiga, minha colega, irmã, professora Glória Borges Irion, entre tantas que, com certeza, com o senhor, realizam esse belo trabalho. Lembro-me bem quando teve as primeiras moradias aqui, a famosa invasão da Nova Santa Marta. Hoje, o assentamento Nova Santa Marta. Estava lá, com amigos, com amigas, buscando entender e compreender, vereadora Cida, o quanto as pessoas buscavam, através da vinda para cá, uma alternativa.
Passaram-se muitos anos e foi no governo Valdeci que na quadra foi organizado um grande palco, a inauguração desta escola. E eu estava com mais outras pessoas e em lágrimas eu via a professora Antônia, diretora da escola, com um belo vestido vermelho, e nós em lágrimas aplaudindo uma escola. Acredito que foi a última escola inaugurada na cidade. Acredito que foi. Tem mais uma outra, colega? Ah, sim, agora Ivanise, uma outra escola municipal. Mas, nessa complexidade, esta aqui. E por que estarmos numa escola? A minha experiência como sala de aula, em diversas modalidades, como coordenadora de educação, como conhecedora da realidade, não é brincadeira, não, gente. Nós estamos aqui organizados, nós estamos aqui numa solenidade, numa sessão da Câmara de Vereadores, mas nós sabemos, professor, que o senhor chega aqui, com certeza, às 7 horas da manhã e vai para casa quase meia-noite. E aqui, por aqui, passam todas as crianças, todos os seus pais e toda a diversidade de situações que, muitas vezes, é na escola a solução. E agora, quando a minha colega, a professora, diz que o senhor presidente da República veta a possibilidade de nós termos nas escolas mais amparo, mais apoio, isto é lamentável, isto é luto na educação. Entre tantas e tantas acontecimentos negativos que estamos vivenciando. Bom, mas hoje nós estamos aqui na Escola Santa Marta. E junto com a Escola Santa Marta vieram as pessoas. Junto com a Escola Adelmo Sima Genro, que leva o nome de um grande lutador, de um homem íntegro, que foi citado por muitos colegas vereadores de diferentes partidos, mas que conhecem a luta, que conheceram a luta, o trabalho e o empenho deste homem em prol da história de Santa Maria. Muito bem lembrado o nome, muito bem homenageado, porque é aqui e é neste momento que nós referendamos a história de um homem, a história e a cultura de um povo. Portanto, estarmos hoje na Escola Adelmo Sima Genro, em busca de comemorarmos os 15 anos, certamente que o professor Pedro é um deles, que por aqui passaram grandes homens e grandes mulheres. Muitos alunos que aqui estudaram, com certeza, hoje estão nas fileiras do mercado de trabalho, nas lutas, nas melhorias de vida, entre tantos exemplos de homens e de mulheres que saem daqui e vão para o mercado de trabalho, que buscam aqui na educação a sua vida, o seu trabalho. Parabenizar a grande liderança. E aqui nós temos grandes líderes, e um povo nunca está só. Um povo está sempre com pessoas como o seu Francisco, como a Elisa, como nosso amigo, colega do Curumim, como outras tantas dezenas de homens e de mulheres que constroem a história da Nova Santa Marta, que este ano completa mais um aniversário no dia 7 de dezembro. Então, é para os senhores, é para as senhoras, é para este homem, para esses homens e essas mulheres, e que nesses 15 anos dessa escola possamos logo em seguida, completar mais 15 e mais 15, e assim, todos e todas com acesso na educação pública de qualidade, a educação gratuita. Mas alertamos para a grande necessidade de nós lutarmos pela educação pública, de nós lutarmos pela garantia dos nossos direitos, de nós lutarmos por tudo aquilo que nós acreditamos. Então, que hoje seja assim, nesta sessão, o momento de nós refletirmos, o momento de nós parabenizarmos aos que estiveram aqui, aos que souberam sobreviver a toda uma gama de preconceito, de situações humilhantes, e que não desistiram, continuaram e hoje fazem e contam a sua história. Parabéns, professor Pedro. Nós nos conhecemos,
no nosso querido Dilermando de Aguiar. E lá nós aprendemos a nos respeitar, a gostar um do outro, a aprender um com o outro. E agora, nessa escola, com a sua equipe, o senhor dando continuidade a um trabalho de excelência, a um trabalho onde tem sido exemplo para muitas escolas de Santa Maria e região. Que possamos vir mais vezes nessa escola, ou em outras escolas que certamente nos esperam. Porque muitas vezes é a única oportunidade que as crianças que aqui nos visitaram têm de conhecer um vereador, uma vereadora, ou de se aproximar daqueles que eles o conhecem. Então, professor Pedro, ao senhor, à sua equipe gestora, à sua equipe de trabalhadores dessa escola, aos seus pais, aos líderes que estão com o senhor, os nossos parabéns. E que o senhor consiga, com eles, realizar todos os projetos, superar todas as suas expectativas, porque esta comunidade merece o melhor, merece ser valorizada, merece ser respeitada, e é por isso que hoje estamos aqui. Um grande abraço a todos, a todas, e que possamos comemorar muitos 15 anos, muito 30 anos, e muito sucesso para todos e todas. Obrigada. Vereador Manuel Badic, professor Maneco. Vereador Daniel Diniz, por tempo regimental de até 10 minutos. Senhora Presidente, vereadora doutora Cida Brizola, mais uma vez, nossos parabéns pelo seu aniversário no dia de hoje. Comunidade aqui da Escola Municipal Adelmo Sima Genro, fazer uma saudação especial a toda a direção da escola, servidores, alunos, enfim, toda a comunidade escolar, que tem uma participação muito importante nessa instituição, na qual nós temos orgulho de dizer que foi construída durante a gestão do governo do prefeito Valdeci Oliveira. Fazer uma saudação aqui carinhosa, especial, à minha companheira de mais de 20 anos de militância, líder comunitária aqui da região do bairro Nova Santa Marta, presidente da Associação de Moradores da Vila Alto da Boa Vista, em Maristas, companheira Elisa Pinheiro, que está aqui presente, que leva o nosso nome, leva o nosso mandato a toda a região do bairro Nova Santa Marta, região oeste. Uma saudação muito especial, nosso agradecimento pelo seu trabalho, pela sua dedicação, pelo seu comprometimento, pelo seu esforço em defesa da luta do povo aqui da região. Uma saudação muito especial também ao nosso amigo Edson Michel, o popular alemão, que está aqui prestigiando a nossa sessão plenária externa, morador aqui da região, esposa da dona Helena Oliveira. Em nome dele também eu quero fazer uma saudação a todos os moradores e moradoras aqui. Seu Francisco Portela, também uma liderança da comunidade. Nosso amigo Luzardo, que estava aqui até agora há pouco tempo. Nosso amigo Éder Pompeu, que já foi mencionado aqui pelo nosso companheiro, vereador, amigo, parceiro, líder da oposição, vereador Valdir Oliveira, irmão do prefeito Valdeci Oliveira, repito, prefeito que construiu essa instituição aqui escolar. Uma saudação especial aqui a todos os servidores da nossa Câmara de Vereadores, que com muita competência, com muito brilhantismo, com muita garra, com muita dedicação, estão aqui, né, dando todo o apoio, todo o suporte, para que a comunidade possa também acompanhar o trabalho do Poder Legislativo, descentralizando a nossa sessão plenária da nossa sede principal, que está localizada na Rua Vale Machado, que também leva o mesmo nome, como já mencionado pelo doutor Ovidio Maier, nosso vereador, que também leva o nome de Adelmo Sima Genro. Então, nossos parabéns aos valorosos servidores e servidoras da nossa Câmara de Vereadores, que estão aqui
desempenhando o seu papel para que a comunidade aqui pudesse acompanhar o trabalho da nossa Câmara de Vereadores, dos vereadores, vereadoras, enfim, um pouco do que a gente acaba nas terças, nas quintas, enfim, durante todo o período do mês e do ano, se dedicando em defesa da comunidade santamarense. Aos nossos vereadores, às nossas vereadoras também, que estão aqui presentes nesta tarde, a nossa Câmara de Vereadores tem um papel fundamental, importante, de estar defendendo, sim, as nossas comunidades, e hoje nós estamos aqui no bairro Nova Santa Marta. Uma comunidade que completa agora, no próximo dia 7 de dezembro, 28 anos. 28 anos, lá em 1991. Muitas famílias, em torno de 34 famílias, companheira Elisa, iniciaram a maior ocupação da América Latina. Hoje são praticamente 30 mil pessoas que residem aqui nesta comunidade, homens, mulheres, crianças, idosos, trabalhadores, trabalhadoras. Uma comunidade que lutou muito para conquistar inúmeras conquistas. Lutou muito para superar inúmeros desafios, inúmeros preconceitos. Uma comunidade que hoje ela consegue ter dentro deste bairro uma escola estadual construída, e tem que ser dado nome, construída pelo governo popular, governo Olívio Dutra, em 1998. Uma comunidade que também tem uma parceria que já foi mencionada aqui pelo vereador João Caos, que também é morador da comunidade. A Escola Marista, que também tem um trabalho importante, social, que é uma escola que é uma referência também aqui na região, mas especialmente o nosso carinho por esta escola, na qual eu comentava aqui com o vereador Valdir, com o vereador Luciano Guerra, com a vereadora Celita, de que tive o privilégio e a oportunidade, minha chefe de gabinete Joia, na função de diretor da Secretaria de Obras e Serviços Urbanos, minha querida amiga, professora e colega de parlamento, Luci. Tive a oportunidade e o privilégio, professor Pedro, vereador Vanderlei, de trabalhar na terraplanagem dessa escola. De trabalhar aqui, ajudando a coordenar a terraplanagem desse terreno, que hoje se transformou nessa grande escola, nessa instituição. Tive o privilégio e a oportunidade, como assessor também do deputado Paulo Pimenta, de ajudar a conquistar, a pedido da Elisa, recursos para a construção da quadra aqui ao lado da escola. Enfim, são muitos trabalhos que o nosso governo, na época, prefeito Valdeci Oliveira, pavimentou o vereador Valdir Oliveira, e eu tive a oportunidade, o privilégio de ser secretário, quando iniciamos a fazer toda a tubulação, toda a canalização da drenagem aqui do esgoto cloacal desta comunidade e também a pavimentação das principais ruas, principalmente as ruas que passam o transporte coletivo. E foram mais de 50 quilômetros, vereador Valdir Oliveira, que o seu irmão, o prefeito Valdeci Oliveira, pavimentou aqui nesta comunidade. E a praça que foi mencionada aqui, a Praça do Céu, lá no início essa praça era chamada de Praça da Juventude. Praça da Juventude. E é necessário recordar, pode mudar o nome, mas o projeto era o mesmo. E nós lembramos que essa articulação política também para a construção, hoje, do Centro de Esportes Unificados, foi uma articulação política do deputado federal Paulo Pimenta, durante o governo da presidenta Dilma Rousseff. E de lá para cá, esse projeto teve algumas adaptações, algumas substituições, entre elas o seu nome. Então, é necessário, sim, enaltecer, destacar e agradecer. Uma comunidade que também, agora recentemente, nossa presidenta Cida, foi contemplada com duas emendas parlamentares, a pedido do nosso mandato, com apoio da nossa bancada, vereadora Celita, vereador Luciano Guerra, vereador Valdir, nosso deputado Valdeci Oliveira. Tivemos uma reunião com o deputado Pimenta e destinamos, a pedido das lideranças, em especial aqui a companheira Elisa, recursos
para a construção de duas unidades de saúde, uma na Vila Alto da Boa Vista e outra aqui na comunidade do Núcleo Central. Mas, infelizmente, as notícias até o momento não são boas. E esperamos que a Prefeitura de Santa Maria, vereador César Guim, líder do governo, vereador Juliano Soares, vice-líder do governo, possa reverter essa situação e colocar em prática este projeto. A gente reclama que o principal desafio é ter dinheiro, vereador Maneco, para a construção de obras. E quando a gente conquista os recursos, vai atrás e tem parceiros, independente de cores partidárias, e aí foi mencionado aqui pelo vereador Vanderlei que nós temos que ir atrás de emendas parlamentares. E nós temos feito este papel enquanto Câmara de Vereadores. Mas o que adianta nós corrermos atrás de emendas parlamentares e o Executivo perder prazos para elaboração, licitação dos projetos? Estamos correndo risco, e eu gostaria de fazer esse desafio para os representantes do governo, que nos trouxessem para nós qual é a situação das duas áreas, das duas unidades básicas de saúde que nós conquistamos recursos para serem construídas aqui nesta comunidade. Duas unidades básicas de saúde, valor total de mais de R$1.100.000. O pessoal já está me fazendo o sinal lá, nossa retaguarda, quero parabenizar o trabalho, Lucélia, e eu quero já solicitar o espaço de liderança da nossa bancada para que eu possa continuar aqui meu raciocínio. Indeferido, vereador. Então, colegas vereadores e vereadoras, e a gente sabe das necessidades de um bairro tão importante, um bairro tão que é uma referência para o nosso estado do Rio Grande do Sul, para o nosso país, é uma referência para as cidades da região, é uma referência para a nossa cidade de Santa Maria, e nós, vereadores, temos a responsabilidade política e administrativa de exigir da Prefeitura Municipal de Santa Maria melhores condições e melhores qualidades de vida para esse povo. Inúmeras conquistas chegaram e nada caiu do céu, nada foi de graça, e sim foi através da luta desses valorosos líderes comunitários, que muitas vezes, vereadores e vereadoras, tive a oportunidade de acompanhar os movimentos, os manifestos, aonde que se deslocaram inúmeras vezes para fazer a pressão necessária com respeito aos órgãos, às lideranças, para que hoje esta comunidade aqui pudesse ser respeitada. Nada foi de graça, nada foi sem a pressão, com respeito e com responsabilidade. Foi através da luta das lideranças e das forças políticas que hoje o bairro Nova Santa Marta conquistou inúmeras obras, conquistou inúmeros investimentos. Mas existe sim a necessidade de outras inúmeras obras serem realizadas. A exemplo de uma creche que também foi conquistada através da articulação política do nosso deputado federal Paulo Pimenta. E há mais de 10 anos, o local está ali abandonado, paralisado, porque só foi dado início da construção da creche e, infelizmente, até hoje não foi concluído. E nós esperamos, sim, que a Prefeitura possa, da mesma forma que construiu a creche do loteamento Cipriano da Rocha, que está construindo o vereador Juliano Soares, vereador César Guim, que está em fase de conclusão a creche do loteamento Brenner, também possa, professora Luci, priorizar esta comunidade, devido à necessidade das mães e das famílias terem um espaço maior, mais ampliado também, para deixar suas crianças. A creche hoje existente na comunidade, a Sinos de Belém, é uma referência, é um local que as crianças são bem cuidadas, mas é necessário ampliarmos muito mais a quantidade de vagas aqui na comunidade, na região. Temos outras instituições parceiras, a exemplo da creche Francisco Spinelli, que também tem uma parceria importante com o governo municipal. Mas eu quero aqui, nesse segundo momento, fazer algumas considerações
em relação à falta de respeito da administração municipal. Nós temos que fazer o nosso papel. E aqui eu quero parabenizar hoje, como venho prestando atenção, independente de cores partidárias, independente de suas posições em defesa ao governo, independente de terem votado ou não no prefeito, mas é necessário aqui destacar algumas manifestações. E a comunidade, com certeza, está prestando muita atenção nisso. Parabéns, vereador Vanderlei, pelas suas posições. Parabéns, vereadora Lucy, pelas suas posições. Mas também me surpreendeu hoje a posição da presidenta, doutora Cida Brizola. Por estar, sim, ao lado da comunidade. Por não estarem atrelados à Prefeitura de Santa Maria. Não estarem presos a cargos de confiança. Estão, sim, aqui representando o verdadeiro papel de um parlamentar, valorizando aquele voto de confiança que a população depositou em vocês, trazendo aqui para este local, para esta tribuna, os anseios e as dificuldades que homens, mulheres e crianças, idosos, passam todos os dias, principalmente na área da saúde. Portanto, vocês também estão de parabéns. Isso não quer dizer que vocês serão da oposição ao governo, mas isso demonstra a grandeza, a atitude, a responsabilidade, mas principalmente o comprometimento e a lealdade que vocês estão tendo com os eleitores de vocês e a nossa comunidade santamariense. Então, aqui eu quero fazer o registro como líder da nossa bancada do Partido dos Trabalhadores e dar os parabéns pela grandeza da atitude que vocês estão tendo nas últimas sessões e ao longo do mandato de vocês, de fazer a cobrança no local e na hora certa, que é a Casa do Povo, que é a tribuna, e hoje nós estamos aqui nessa sessão externa, que também é a Casa do Povo, que é uma escola. Mas eu quero aqui destacar que é uma vergonha, que é um absurdo a situação de abandono desse bairro. As ruas, há mais de 10 anos, diretor Pedro, da Escola Delmo, não tem manutenção. Se nós fizermos agora o trajeto da Avenida Marcelino Champagnat, nós vamos nos deparar com uma rua que não tem 10 anos, não tem 10 anos, e a realidade dela é de total abandono. É uma rua que precisa de manutenção, é uma rua que passam veículos pesados, é uma das principais ruas desta comunidade, aonde que falta sinalização adequada para limitar a velocidade, principalmente dos caminhões que passam aqui na coleta. É uma rua que passa inúmeras linhas de ônibus todos os dias. É uma rua que passa inúmeros veículos, principalmente do transporte escolar. É uma rua onde que passam veículos de carga, mas é uma rua, principalmente, professora Lucy Duartes, vereadora Lucy Duartes, amiga Lucy Duartes e colega de parlamento Lucy Duartes. Inúmeros alunos que se deslocam todos os dias pelaquele trajeto. E esta rua, esta avenida, está mal sinalizada, está esburacada. Aonde que os motoristas, que os condutores de veículos, que os condutores de motocicleta, que os condutores de bicicleta precisam fazer malabarismo para desviar dos buracos. Solicito, presidente, um pouquinho de silêncio, que a gente possa... Vamos garantir, então, a palavra ao vereador em silêncio, por favor. São verdadeiros malabaristas que precisam estar todos os dias nesse trânsito. E depois que tiver uma vítima, depois que uma criança for atropelada, depois que um idoso ou uma mãe ou um trabalhador também for atropelado, não adianta a prefeitura vir aqui e encher a rua de tinta e encher a rua de placa. É isso que nós estamos cobrando há horas, e já tivemos essa semana uma reunião com o secretário de Mobilidade Urbana, Orion Ponce, na qual marcou para amanhã, sexta-feira, fazer uma visita aqui na comunidade para que também possa reforçar este pedido ao secretário Francisco Severo. Aliás, secretário este que tem o meu respeito e a minha admiração, mas, secretário, o senhor está começando a deixar a desejar. O senhor está começando a deixar a desejar. E aí, secretário, serei, sim, obrigado
a vir em cada sessão, citar o seu nome e fazer as cobranças. E hoje, mais uma vez, aquela denúncia que fizemos na última sessão sobre o esgoto escorrendo lá no bairro Camobi, foi manchete do Jornal do Almoço aqui da nossa cidade. Foi manchete. Então, comunidade santamariense, vereadores e vereadoras, tudo que nós estamos aqui representando e falando, vocês podem ter certeza que tem pessoas e tem setores da imprensa nos observando. Portanto, nós temos que defender principalmente aqui o lado da nossa comunidade. E eu quero agora, nesse último minuto, destacar que tanto o deputado federal Paulo Pimenta, quanto o deputado Valdeci Oliveira, quanto a vereadora Celita da Silva, quanto o vereador Valdir Oliveira, quanto o vereador Luciano Guerra, quanto o vereador Daniel Diniz, nós estaremos, em nome do nosso Partido dos Trabalhadores, sempre à disposição, diretor Pedro, desta instituição, mas estaremos sempre, comunidade aqui do bairro Nova Santa Marta, à disposição de vocês, desta região, para defender todos os interesses que venham em benefício da nossa população. O nosso muito obrigado e, mais uma vez, parabéns à nossa presidenta, doutora Cida Brizola, em nome da nossa bancada do Partido dos Trabalhadores. Vereador Jorge Trindade, não se encontra. Ainda não havendo mais ninguém para falar, então, damos por encerrada esta sessão. Agradecer, então, ao nosso diretor pela hospitalidade, que possamos seguir em paz e nos encontrarmos na próxima sessão, terça-feira, na Câmara de Vereadores. Obrigada a todos. Boa tarde. Há pouco terminou a sessão externa que aconteceu aqui na Escola Municipal de Ensino Fundamental, professor Adelmo Simas Genro. Vamos conversar agora com a presidente do Poder Legislativo, vereadora Cida Brizola. Vereadora, como a senhora avalia a sessão de hoje e a importância, né, do Poder Legislativo sair, né, das dependências da Câmara, né, do plenário Coronel Valença e se aproximar cada vez mais da comunidade hoje aqui na comunidade do bairro Nova Santa Marta? Boa tarde, Matheus. Boa tarde, nossos telespectadores. A importância de a gente disseminar o que é a Câmara de Vereadores através da TV e também descentralizando as sessões da Câmara. Eu gostaria muito de levar as sessões para o interior também. É para que a comunidade se aproxime mais do vereador e da função legislativa que é a nossa Câmara de Vereadores. Trazendo para a comunidade, a gente mostra para a comunidade que nós somos realmente quem somos e a que viemos, né? O ato de fiscalização, de apoio à comunidade, de apoio às demandas de cada um, nos aproximando da comunidade, a gente consegue acessar o sentimento do cidadão, o sentimento dele conosco, com o legislativo, através da descentralização das sessões. Foi muito bom, quero agradecer aqui a receptividade do nosso diretor Pedro, né, na escola agora Adelmo Simas Genro, e toda a nossa comunidade escolar, que é composta pelos professores, pelos pais, pelos alunos, né, nessa comunidade tão importante e tão vulnerável que é na nossa comunidade. Então, estamos às ordens. Aqui foi muito linda a sessão, foi tranquila, a comunidade nos recebeu muito bem, de braços abertos, e quero desejar um abraço a todos, estamos sempre à disposição. Tá certo, muito obrigado, vereadora, um bom descanso. Também gostaríamos de fazer um resumo, né, das atividades de hoje. Estava previsto a votação, os vereadores votarem uma moção, né, de solidariedade e paz à família da professora Maria Zulmira Mariano da Rocha, moção essa proposta pelo vereador Jorge Trindade Jorjão, pois essa moção foi transferida para o dia 22 de outubro. Então, essa moção será votada na sessão do dia 22 de outubro, conforme o autor da proposição, o vereador Jorjão. Essa transferência foi a pedido da comunidade, essa transferência foi a pedido dos familiares da senhora Maria Zulmira Mariano da Rocha. Também, na sessão de hoje, os vereadores analisaram em primeira discussão 3 projetos de lei, 2 oriundos do Poder Executivo
e um do Legislativo. Esses projetos serão votados na próxima sessão, na próxima terça-feira. Lembramos que além das sessões, você pode acompanhar todas as atividades do Parlamento Municipal através do canal 16 da NET, do canal 18.2, das nossas redes sociais, no nosso canal do YouTube, o canal do YouTube da TV Câmara, é o TV Câmara Santa Maria. É só se inscrever no canal e acompanhar a nossa programação de onde você estiver, no momento que você quiser. Fica muito fácil. Muito obrigado por ter nos acompanhado até esse momento e até a próxima sessão. TV Câmara, a tela da cidadania.